Muito boa tarde a todos, bem-vindos a esta emissão da Ciência Viva. Estamos aqui a partir do Pavilhão do Conhecimento e vamos acompanhar o lançamento do satélite Sentinel-6, o último satélite que vai fazer parte, o último não, mas o que vai ser lançado agora para fazer parte da geração Copérnicos. O satélite Sentinel-6 é uma missão conjunta da Agência Espacial Europeia com a NASA, com a NOAA, que é a Agência Norte-Americana para o Oceano e a Atmosfera, e com a EUMETSAT, que é a Associação Internacional dos Satélites, que gera os satélites meteorológicos. Portanto, é um exemplo muito positivo de colaboração internacional na área do espaço. E para começar, a emissão do acompanhamento do lançamento do satélite só vai começar às 10 para as 5, portanto, preparamos para ficarmos com uma ideia melhor de como é que está Portugal relativamente a esta missão. Uma mesa redonda com Mauro Gameiro, da Critical Software, Bruno Lucas, da EUMETSAT, Clara Lázaro, da Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, e que será moderada pela Carolina Sá, da Agência Espacial Portuguesa, Portugal Space. Esta emissão é feita em colaboração entre a Ciência Viva e a Portugal Space, a Agência Espacial Portuguesa. Vamos passar à Carolina Sá para darmos início a esta mesa redonda. Muito obrigada. Muito obrigada, Ana. Antes de mais, agradecer também à Ciência Viva e à E0 Portugal por organizarem esta iniciativa em conjunto com a Portugal Space. Agradecer também aos convidados que estão aqui presentes e a todas as pessoas que estão em casa a assistir a esta missão. Imagino que confinados, mas com um olho no espaço. Dizer que este satélite, este Sentinel-6 Michael Frailich, é o primeiro satélite da missão Sentinel-6, mas é de facto o oitavo do programa Copérnicos, que é o programa de observação da Terra da União Europeia, e que o objetivo deste painel inicial é um bocadinho perceber qual é a relevância desta missão e deste satélite em particular, neste conjunto de. Dentro das missões altimétricas em geral e também dentro deste programa Copérnicos. Perceber um bocadinho as dificuldades, as inovações técnico-científicas, mas também perceber quais as aplicações para o nosso dia-a-dia, para o cidadão comum. Portanto, sem mais demoras, eu vou apresentar ou vou passar a palavra a cada um dos elementos do painel, que é bastante diversificado e que tenta trazer um bocadinho a perspectiva do lado operacional, do lado científico e do lado da indústria. Portanto, vou dar a primeira palavra às senhoras. Clara, por favor, obrigada. Boa tarde, o meu nome é Clara Lázaro. Começo por agradecer o convite para participar nesta sessão. É uma ótima oportunidade para divulgar a área da altimetria por satélite. É uma área para mim fascinante e na qual tenho trabalhado ao longo dos últimos anos. Para quem não está familiarizado com a área, prometo que ficará em suspense só por mais alguns minutos. Quero saudar todos os que estão aqui presentes para assistir a este tão esperado lançamento. E, enfim, mais algum detalhe sobre mim. Sou docente do Departamento de Geociências, Ambiente e Ordenamento do Território da Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, sou também investigadora do CIMAR. Faço parte de uma equipa da Faculdade de Ciências que tem desenvolvido a sua investigação ao longo das duas últimas décadas na área da altimetria por satélite. Somos muito poucos. Eu, enfim, em jeito de brincadeira, poderia até dizer somos poucos, mas bons, mas não me levem a mal, é mesmo uma brincadeira. Portanto, somos apenas alguns docentes, alunos de doutoramento, alunos de mestrado e bolseiros de investigação que são contratados no âmbito dos projetos em que participamos. Então, nos últimos anos, a nossa investigação tem-se focado essencialmente no melhoramento de uma das correções a aplicar às medidas altimétricas nas zonas costeiras e nas zonas de água continental, como rios e lagos, com vista a melhorar a precisão das medidas altimétricas e, portanto, delas tirar o máximo partido nestas zonas tão vulneráveis. Esta correção permite contabilizar o atraso da propagação do sinal altimétrico devido à existência de vapor de água e também água líquida
na troposfera. Ao longo dos últimos 15 anos temos participado ativamente em diversos projetos de investigação, a grande maioria dos quais financiados pela Agência Espacial Europeia, calculando então esta correção para a grande maioria das missões altimétricas. Pronto, a nossa correção foi selecionada para gerar a série de produtos da anomalia do nível do mar para 9 missões altimétricas, das quais iremos certamente falar nesta sessão, no âmbito do programa da Agência Espacial Europeia, da ESA, conhecido como Climate Change Initiative, que visa fornecer séries temporais variáveis essenciais para estudos climáticos a partir de dados de detecção remota, da qual, obviamente, o nível do mar faz parte. Também fazemos o fornecimento operacional da correção para a missão CryoSat da ESA, que uma vez que não possui a bordo o instrumento necessário para a sua determinação com base em observações, necessita, portanto, de uma correção calculada a posteriori. Fazemos parte da equipa de validação da missão Sentinel-3 e esperamos vir a fazer parte também da equipa de validação da Sentinel-6. E... pronto, para concluir, queria acrescentar que também temos desenvolvido algum trabalho de investigação em áreas de aplicação da altimetria por satélite, em particular no estudo do mar e na variabilidade da circulação oceânica de superfície, focando a nossa atenção aqui na zona do Atlântico Norte. Obrigada. Muito obrigada, Clara. Realmente parecem poucos, mas que fazem muito, muito trabalho. Muito obrigada. Se calhar passava agora ao Mauro para dar a visão um bocadinho da parte da que vai dar um bocadinho a ideia da parte da indústria e depois passava ao Bruno para a parte operacional. Obrigada. Boa tarde, Carolina, e a toda a gente que está a assistir a esta emissão. Obrigado pelo convite. É um prazer a Critical de fazer parte destes eventos e de promover a ciência e a exploração espacial e demonstrar que em Portugal existem indústrias capazes de trabalhar em missões tão importantes e relevantes para nós, seres humanos. Meu nome é Marco Almeida, sou responsável técnico pelo mercado de espaço da Critical Software. Como sabem, a Critical já trabalha, ou quem não sabe, fica a saber, a Critical já trabalha, como foi fundada pelo seu trabalho na área espacial, na altura com o primeiro contrato com a Agência Espacial Americana, a NASA, e nestes 22 anos têm sido inúmeras missões em que temos trabalhado, e pronto, o Sentinel 6 tem algumas particularidades que a gente já vai falar a seguir, que nos permitiu realizar tarefas um pouco diferentes daquilo que estávamos habituados a fazer. E pronto, e vamos ver como é que corre o lançamento. A equipa toda da Critical está neste momento num chat a seguir esta emissão e posteriormente o lançamento, e esperemos que corra tudo bem. Ok, muito obrigada, Mauro. Também esperemos que corra tudo bem. Agora, se calhar, passava ao Bruno, que está do lado também dos nervos da EUMETSAT, não é? Que também tem responsabilidades operacionais nesta missão. E para se apresentar e depois para prosseguirmos na conversa, percebermos melhor o que é que é esta missão. Como a Carolina disse, o meu nome é Bruno Luz, eu sou Remote Sensing Scientist de altimetria aqui no EUMETSAT, na Alemanha. Estou cá desde 2015, minha esposa Ana e com o meu filhote aqui. O meu foco do meu trabalho é principalmente com o Sentinel 3, com a parte de altimetria, onde tenho trabalhado nos últimos 5 a 6 anos, mas recentemente comecei a trabalhar um pouco mais com o Sentinel 6, na perspectiva do lançamento que está a chegar. O foco das minhas atividades é garantir a qualidade dos dados que são produzidos pelo EUMETSAT a nível da altimetria. Precisamos fazer uma monitorização contínua do produzido, continuamente verificar, fazer uma Chrome satélites. Também temos a responsabilidade de fazer a evolução científica dos processadores, e para isso significa que temos de ter uma grande interação para a evolução dos algoritmos com outros cientistas, com S3VT, com a equipa de validação,
e uma grande interação também com a ESA, com a qual dividimos responsabilidades no CNL3, mas também com outras agências operacionais, como o NOAA ou o CNES. Minha história com a altimetria começou um pouco mais de 10 anos, quando eu fui trabalhar para o centro da ESA de observação da Terra em Itália, e lá eu trabalhei com a ENVISA, trabalhei com o PREOSAT, trabalhei também numa toolbox que é o BRAT, que permitia visualizar todas as missões de altimetria, manipular um pouco os últimos, brincar um pouco com os dados. NEC, até que finalmente cheguei ao SAT. O METSAT não é muito conhecido em Portugal, mas o METSAT é a Organização Europeia para a Exploração. Parece-me que o Bruno está a ter problemas de internet. Se calhar penso que a ligação dele caiu. Eu vou tentar. Já voltou. Se calhar vou pedir ao Bruno para desligar talvez o vídeo dele enquanto fala, e se calhar nós também podemos desligar os nossos vídeos para melhorar um bocadinho a ligação. Vamos só esperar que ele esteja... Olá Bruno, desculpa, parece que a ligação não está muito boa. Se calhar o que nós vamos fazer é desligar os nossos vídeos enquanto tu falas, está bem? E se calhar pedia-te para desligares também o teu vídeo, está bem? Obrigada. Okay. Eu desliguei o meu vídeo, mas conseguem-me ouvir? Sim, está ótimo agora, obrigada. Ok, eu estava só a referir o papel do EUMETSAT na produção e distribuição dos dados de satélite para poder monitorizar quer a meteorologia, quer o clima, quer o ambiente, e nós temos esta obrigação de fazer isto de forma contínua, 24 horas por dia. Nós estamos a ter alguma dificuldade no som, Bruno. Não sei se consegues melhorar a tua ligação à internet. Ok, parece que estamos com problemas de ligação com o Bruno. Vamos tentar só mais uma vez. Bruno, estás aí? Sim, estou. Ok, acho que estamos com problemas de ligação. Se calhar, não sei se é durante a partilha do ecrã que piora a ligação. Se calhar podemos ligar antes os vídeos e tentar agora ver-nos a todos e falar um bocadinho. E tentamos partilhar novamente o ecrã para ver se a ligação aguenta. Está bem? A ligação cortou um bocadinho, mas portanto percebemos que estás muito ligado à operação também do Sentinel-3, que também tem um sensor de altimetria, e se calhar o que eu pedia para explicares um bocadinho ao público em geral que nos está a assistir é o que é isto da altimetria e o que é que conseguimos observar com uma missão altimétrica. Ok, eu ajudar a explicar, eu posso tentar mais um. Eu acho que nós estamos a ouvir-te aos cortes, não sei se...
Sim, se calhar então passava a palavra à Carla, enquanto estamos a tentar resolver o problema de ligação do Bruno, e tentar perceber se a Carla nos pode dar um bocadinho o exemplo de aplicações que podemos ter ou fazer com os dados de altimetria que vamos obter com o Sentinel-6. Obrigada. Altimetria por satélite penso que pode ser considerada atualmente uma técnica que é suficientemente madura sobre o oceano aberto, quando as medidas finais possuem já a precisão centimétrica. E ao longo destas últimas três décadas, a informação adquirida por estas missões tem permitido caracterizar, não podia deixar de colocar em primeiro lugar, o nível médio do mar à escala global e a sua variação ao longo do tempo. Portanto, considerando que esta missão que agora vai ser lançada e as suas antecessoras têm um período de repetição de 10 dias, significa isto que nós, portanto, neste período de 10 dias, podemos calcular uma média global, considerando todos os pontos observados no oceano, e, portanto, representar ciclo a ciclo esta média, gerar assim uma série temporal e depois analisar a evolução do nível do mar ao longo do tempo. Por outro lado, eu também não posso deixar de realçar, porque acho que é importante, é que nós temos observações também pelo facto de serem missões com ciclo de repetição ao longo de cada ciclo da missão nos mesmos pontos. E quando consideramos uma série, portanto, um intervalo temporal suficientemente longo, nós podemos calcular para esses pontos o nível médio do mar. Portanto, aquilo que nós, no fundo, designamos por uma superfície média oceânica. Isto é, ou o conhecimento desta média temporal em oceano aberto, é uma das grandes mais-valias da altimetria por satélite, porque até ao seu aparecimento nós só podíamos estudar o nível médio do mar usando marefos, que em regra geral estão localizados nas zonas costeiras, nas ilhas, enfim, muitos deles não têm séries temporais extensas ou tão extensas quanto desejado, e muitos deles não têm o controle vertical, usando, por exemplo, os sistemas de posicionamento, dos quais se calhar o mais conhecido é o GPS, para estudar em simultâneo, portanto, variações que possam existir na crosta terrestre. Também porque é do meu interesse em particular, a altimetria por satélite permite estudar as correntes oceânicas de superfície e a sua variabilidade, quer em termos espaciais, quer em termos temporais. Permite também estudar o sinal de mesoscala do oceano, a turbulência. As correntes não são simples jatos, não é na direção zonal ou meridional, mas têm meandros, interagem. Enfim, e penso que a possibilidade de estudar a circulação oceânica, que como sabem está diretamente relacionada com as transferências de energia oceano-atmosfera, são fundamentais para o conhecimento do clima. E depois há outras aplicações que eu considero bastante interessantes, se calhar não tão conhecidas do público em geral, como por exemplo, a altimetria do satélite ajudou-nos a ter um melhor conhecimento sobre a forma da Terra, o geoide, e sobre as anomalias gravimétricas da superfície terrestre, permitiu-nos, por exemplo, cartografar as calotas polares, o fundo marinho, a batimetria do fundo marinho, o campo de ondas oceânicas, penso que é bastante importante, marés oceânicas, a intensidade do vento junto à superfície do mar. E também penso que bastante importante, contribuiu para melhorar significativamente a concepção dos modelos numéricos de circulação oceânica através da assimilação das medidas de altimetria nestes modelos. Enfim, penso que se calhar são imensas as áreas que fazem uso, que podem beneficiar destas medidas. Em primeiro lugar surge a oceanografia, a geodesia. Depois tem a climatologia, claro, à medida que a série temporal se vai tornando mais longa, a meteorologia, a navegação marítima, enfim, uma série de aplicações que eu penso que serão interessantes não só para fins científicos, como também para a sociedade em geral.
E penso talvez que aquela que capta logo a atenção é o nível médio das águas do mar e a parte das alterações climáticas, e que se calhar perguntava, e este Sentinel 6 é também uma missão de continuidade, se podia fazer um bocadinho apanhado do histórico destas missões e como é que estas missões se juntam ou se ligam umas às outras, como é que podemos ter uma série temporal de dados tão grande que nos permita realmente estudar efeitos climáticos ou alterações climáticas. Muito obrigada. Portanto, a exploração da altimetria por satélite para monitorizar o oceano começou logo na década de 70 do século passado. As missões que foram lançadas na altura foram missões de curta duração. As órbitas dos satélites também não eram conhecidas com a precisão que existe atualmente. Portanto, as medidas que nos forneceram eram medidas, digamos, de baixa precisão, mas demonstraram imediatamente a viabilidade para a determinação de geóide, das anomalias da gravidade e também da variabilidade do nível médio do mar. Depois podemos dizer que, com o lançamento da missão TOPEX Poseidon em 1992, que tinha exatamente o objetivo principal de estudar a topografia oceânica e a sua variabilidade e o nível do mar à escala global, deu-se origem a esta série de missões designadas por missões de referência. Portanto, à missão TOPEX seguiram-se depois as missões, portanto, por ordem cronológica, JSON 1, JSON 2, JSON 3. O JSON 3 ainda está operacional no momento, todas com características semelhantes. E são missões, portanto, têm um período de repetição de 10 dias, têm uma precisão que eu considero inigualável, portanto, a precisão das suas medidas, e, portanto, é considerada a série de referência para o estudo do nível do mar e da sua variação, e é a estas missões de referência que depois todas as outras vão ser ajustadas, garantindo assim que existe uma consistência entre as diferentes missões. Portanto, temos informação desde 1992 e agora com o lançamento desta missão sucessora Sentinel 6, vamos ter a possibilidade de estender esta série até pelo menos, portanto, com base nos dois satélites que estão previstos 2030 e completar assim 4 décadas de dados que eu penso que são fundamentais, cruciais para o estudo da climatologia terrestre. Portanto, penso que o que estamos aqui a ver é efetivamente a série temporal do nível do mar para uma série de missões altimétricas que existem, não só as missões de referência, mas também outras, por exemplo, da ESA, das quais se calhar depois poderemos ter a oportunidade de falar, e vemos que todas indicam um resultado semelhante, que existe em termos globais uma subida do nível médio do mar. Ok, isto é então uma perspectiva de continuidade das várias missões altimétricas, não é? E este é um bom exemplo das aplicações e das necessidades da continuação destas missões ao longo do tempo. Eu ia perguntar ao Bruno, mas ele acabou de cair outra vez, portanto vou continuar com a Clara. Dentro do contexto Copérnicos, e o que é que esta missão, ou seja, tivemos a ver a continuidade, mas vamos ver, falar agora talvez da componente de complementaridade entre as missões. Nós vimos ou sabemos que o Sentinel 3 também tem um radar altímetro, e qual é a complementaridade e o que é que esta missão Sentinel 6 vai trazer, que o Sentinel 3 não traz? Percebo que é esta continuidade, mas que complementaridade é que haverá entre estas duas famílias, Sentinel 3 e Sentinel 6, por exemplo? O facto de serem missões complementares e de se poder recorrer à sinergia de dados entre as diferentes missões. Por acaso, eu sei que o Bruno tinha preparado um vídeo onde nós iríamos ver o princípio de funcionamento da altimetria por satélite, mas se calhar para o público em geral convém referir que a altimetria por satélite não nos vai dar uma imagem, não é, do oceano, duas dimensões, como se calhar nós estamos muito habituados a ver quando pensamos em imagens de satélite. Portanto, nós temos informação ao longo de um traço, portanto, digamos que seria a projeção da órbita do satélite na superfície terrestre,
e, portanto, quanto mais missões nós tivermos, melhor será essa cobertura, porque uma única missão, portanto, por exemplo, como uma missão destas de referência que tem um período de repetição relativamente curto, portanto, aproximadamente 10 dias, embora faça uma cobertura completa do oceano entre, neste caso, os menos 66 graus de latitude sul, se não estou em erro, os mais 66 graus, portanto, a cobertura não é total, portanto, não é, digamos, bidimensional, como normalmente as pessoas estão habituadas a pensar. Logo também, desde 1991, a ESA lançou uma série de missões de observação da Terra, transportando, entre outros instrumentos, a bordo um altímetro radar. Portanto, estou a falar do RS-1, 91, depois o RS-2 em 95, se não estou em erro, o Envisat em 2000, enfim, que já são missões que não estão já operacionais. E estas missões, embora tenham um ciclo de repetição superior, portanto mais longo, de 35 dias, no fundo acabam por ter uma melhor resolução espacial, ou seja, existe aqui um compromisso entre a resolução temporal e a resolução espacial. Para estudos do nível do mar global, como aquele que nós há pouco vimos na imagem que estava a ser mostrada, podíamos usar, por exemplo, só as missões de referência. Aliás, elas são as missões de referência para o estudo do nível médio do mar. Mas quando nós queremos ter uma visão do oceano sinótica, portanto ampla e bidimensional, nós precisamos de tantas observações quantas as possíveis e, portanto, nós vamos tirar partido da sinergia dos dados adquiridos pelas diferentes missões. Estou em particular a referir-me à série de referência e esta série de missões da ESA, que depois do EVISAT foi continuada, enfim, com o CryoSat e agora, mais recentemente, com o Sentinel-3A e 3B. Portanto, são missões que são complementares. Quando nós queremos representar as correntes oceânicas, a sua variabilidade espacial, temporal, o sinal de mesoscala, nós queremos ver essa informação a duas dimensões e, portanto, queremos uma melhor e maior cobertura do oceano. Portanto, recorremos à sinergia de dados dessas missões para criar mapas 2D da circulação oceânica, por exemplo. Penso que é fundamental. Ou seja, por exemplo, no Sentinel-3 utilizar o SLSTR que nos dá a imagem de temperatura e sobrepor com a parte da altimetria ou a parte da informação da biologia também, da cor do oceano, essa é uma das possíveis utilizações e sinergias? Sim, claro. Ok, e agora se calhar, como o Bruno ainda não está com problemas de internet, vou passar ali ao Mauro e perguntar como é que a Critical Software chega a esta missão Sentinel-6 e qual é o contributo de Portugal então na parte industrial. Já percebemos que a Clara e o grupo do Porto dão uma contribuição importante para a parte das correções dos algoritmos utilizados e agora da parte industrial, como é que a Critical Software contribuiu para efetivamente a concretização desta missão? O envolvimento da Critical no Sentinel-6 começou em 2016 e numa primeira fase as nossas responsabilidades foram sobre a parte de software, desenvolvimento e validação do software que corre no computador central do satélite. Para quem não sabe, o computador central é o equipamento de um satélite que é responsável por comandar todos os equipamentos que estão a bordo da nave espacial e também a interação com o operador em terra, toda a comunicação, quer seja telecomandos que sejam recebidos pela nave ou telemetria que é gerada pela nave, é toda gerida por este computador. Portanto, nós participámos no desenvolvimento e validação de software nesta primeira fase.
Já agora, só para falar em colegas que trabalharam, porque isto é um trabalho de equipa e há muita gente da Critical Software que esteve envolvida neste projeto desde 2016. Nesta primeira fase, estou-me a lembrar do Paulo Fernandes, que foi a pessoa que geriu este projeto, do João Esteves, do Luís Cruz e do Hugo Almeida, que foram os engenheiros que trabalharam nestas primeiras tarefas de requisitos, de design, de código, testes e validação. Depois, numa segunda fase, aí é que está a diferença do Sentinel 6 em relação às outras missões em que temos trabalhado, algumas do Sentinel, também por parte do programa Copérnicos, foi que participámos na parte sistema. E a parte sistema foi, tivemos responsabilidades a nível de validar o sistema que permite reagir a anomalias que ocorrem a bordo da nave espacial. Quando existe alguma coisa que não está a correr de acordo com os parâmetros nominais, são despoletados alarmes, e esses alarmes têm que ser tratados pelo computador central, pelo software que corre, e nós fomos, pela primeira vez, validámos toda esta cadeia que engloba muitos serviços que correm neste computador, e então validámos este sistema. Também desenvolvemos e validamos os procedimentos de controlo que são executados a bordo do satélite. Estes procedimentos de controlo são as funções que os operadores, por exemplo, do ESOC, do Centro de Controlo e Operações da ESA, têm sobre a nave espacial. E então eles definem estes procedimentos de controlo com instruções. E nós, eles definiram essas instruções, nós implementámos e validámos esta componente também do sistema. E outro sistema que muito relevante, que também acabámos por validar, foi o sistema automático do satélite, que executa todas as atividades que ocorrem durante o lançamento. Quando o satélite está no lançador, os equipamentos já estão ligados, o computador central está ligado, já está configurado para o lançamento, e naquele momento está à espera de vários sinais, como por exemplo o desligar do, chama-se o cordão umbilical, que é o que liga o satélite ao lançador. Isto é um dos sinais que está à espera para começar a sequência automática de lançamento. E durante toda esta fase de lançamento, que se chama o LEOP, que é o Launch Early Orbit Operations Phase, desculpem, toda esta fase tem diferentes etapas. Por exemplo, o abrir dos painéis solares, todas essas atividades ocorrem durante esta fase, e nós validamos também este sistema para o Sentinel 6. Ok, e só agora em comparação com outras missões do Copérnicos, vocês tiveram envolvidos outros sentinelas, esta foi particularmente desafiante em algum, por algum motivo, ou é mais ou menos a função que vocês têm também desempenhado noutras missões? Não, esta teve dois desafios em momentos distintos, e já agora esqueci-me de referir que nesta segunda fase, senão os meus colegas não me perdoam, nesta segunda fase gostava de salientar a participação de uma nova equipa, e eu já vou explicar então uma das... Não foi do problema, um dos desafios que tivemos que enfrentar durante toda este projeto. Nesta segunda fase, então, tivemos a participação do Rodrigo Ferreira como gestor de projeto e Nuno Almeida numa primeira parte desta segunda fase, e depois tivemos também, em termos de engenharia, a participação do Xavier Ferreira, do Xavier Henriques, da Vânia Lapa, e do Leonardo Cruz, participaram nesta segunda fase do projeto. Então, em termos de desafios, aconteceram duas coisas durante este projeto, que penso que é também do conhecimento geral, que a Critical Software em 2018 iniciou uma parceria com a BMW. Em Portugal, a BMW abriu o segundo centro de engenharia da empresa em Portugal, o primeiro centro é em Munique, e nessa altura houve, claro, houve alguns elementos da Critical Software que foram a empresa nova entre a Critical Software e a BMW. E lá está, os meus colegas que eu falei na primeira fase, eles foram para essa empresa, e então, conclusão, tivemos que, quando terminou essa primeira fase, tivemos que unir uma nova equipa,
que está habituado a trabalhar em projetos de espaço, obviamente. Temos uma equipa de engenheiros bastante experientes em várias missões, então não foi difícil arranjar as pessoas, mas foi difícil não haver aquela continuidade das pessoas que estavam a trabalhar. Eu, inclusive, porque eu estava em Inglaterra a trabalhar no Solar Orbiter, tive que terminar essa participação ativa, que estava mesmo no cliente em Inglaterra, e tive de ir para Portugal para, por causa desta alteração na empresa. E o segundo desafio que tivemos foi durante este ano, no ano atípico, com esta pandemia que estamos todos a viver, tínhamos as atividades importantíssimas de validação nos bancos do integrador deste satélite, que é já agora a Airbus na Alemanha, do qual temos uma relação bastante forte, já estamos com a Airbus desde os tempos do Cryosat, temos falado, a professora Clara Lázaro falou várias vezes, desde esse tempo que trabalhamos com a Airbus Alemanha. E então, ao não conseguir para a Alemanha para realizar os testes, a Airbus teve que reunir as condições e a Critical igual para conseguirmos executar todas estas tarefas de validação que deviam ser nos bancos no satélite e no hardware que vai ser mesmo lançado. Isso tem que ser remotamente, e tivemos que reunir todas essas condições para conseguir efetuar essas tarefas remotamente. Por exemplo, terminámos há cerca de duas semanas, ou três semanas, a última campanha de testes ao software que está neste momento no satélite, no lançador. Airbus, no final de setembro, chegou ao pé de nós a dizer: vocês têm que executar esta última campanha, porque tivemos que atualizar o software, houve aqui uns parâmetros de alteração que foram alterados, e temos que reexecutar toda a bateria de testes no software, para termos a certeza que não houve nenhum impacto dessa alteração em todo o software ou noutra configuração que tem que estar preparada para o lançamento. E pronto, penso que os desafios foram esses. Assim que passou todos os testes, porque vamos ter o lançamento hoje, certo? Sim. Ok. Se calhar vou aproveitar que o Bruno já está online para voltar, vamos tentar mais uma vez, se voltamos à parte do Copérnicus, perceber um bocadinho, porque o Copérnicus tem esta dualidade, não é? Tem uma componente upstream, mas tem uma componente também das aplicações, e perceber um bocadinho de que forma é que esta missão do Sentinel-6 vai contribuir para os serviços operacionais do Copérnicus. Se podias falar um bocadinho sobre isso. Ok, esperemos que desta vez corra melhor. Okay. Nós tínhamos testado esta tarde a ligação e correu tudo bem, mas agora, quando era a sério, tive alguns problemas. Mas à tarde o lançamento vai correr bem, portanto, são menores nossos. Eu tenho este slide preparado que fala das sinergias entre os diferentes altímetros. E aqui estou-vos a mostrar as órbitas por onde os satélites passam. Não é que os satélites andam ao calhas pelo espaço, eles seguem sempre uma determinada órbita e voltam ao mesmo sítio passado N dias. No caso do JSON 3, no caso do JSON 3, ele volta ao mesmo sítio passado 10 dias, como a professora Clara tinha repetido, e será esta mesma órbita que o Sentinel-6, vai utilizar. E vai estar em tandem, cerca de 30 segundos atrás do JSON 3, e vão ver praticamente o mesmo oceano. Mas podem ver que esta órbita tem uma malha um pouco larga, e algumas das features que vemos no fundo acabam por escapar. Então temos outras órbitas, por exemplo as do Sentinel-3, que acabam por encher esta malha, dão-nos mais detalhe, não tem a mesma repetição que o JSON-3 tem, cada um dos Sentinéis 3A e 3B voltam ao mesmo sítio passado 27 dias, mas em conjunto, tanto o Sentinel-3A e o B, como o JSON-CS, como o JSON-3 e como o Sentinel-6, vão nos fornecer imensa informação. E neste caso, só a nível de altimetria.
Depois, o que acontece, temos serviços de Copérnicos, como estavas a referir, que agregam, que organizam esta informação, que a tornam uniforme, e não o fazem só com a altimetria, fazem-no também com a temperatura do mar, com a cor do oceano, com a salinidade, com tudo isto, e geram um produto que um utilizador pode olhar e pode utilizar, mas para além de nos mostrarem a parte do passado, mostram também a parte do futuro, porque todos estes dados são utilizados nos modelos para a previsão do nível do mar, ou todas estas variáveis acabam por ter uma componente de previsão nos produtos que um serviço como o CMEMS, que é o Copernicus Marine Environment Service, ou seja, a parte do Copernicus, que é a parte dos serviços, esta é relacionada com o mar. E este produto que o CMEMS faz, por exemplo, alguém que está a gerir o Porto de Leixões, não lhe interessa saber qual era o nível do mar há 3 horas atrás, interessa-lhe saber prever qual será o nível do mar amanhã, ou daqui a 2 dias, ou daqui a 3 dias. Então, tanto o Sentinel-3, como o Sentinel-6, como os outros satélites de Sentinel, funcionam com uma sinergia para cada um olha para um aspecto do oceano, mas todos em conjunto conseguem-nos dar uma boa perspectiva para nós depois podermos prever o futuro com estes modelos, por exemplo. Ok, temos então uma aplicação não só científica, não é? Da parte das alterações climáticas, temos também uma aplicação operacional e realmente que serve a vários operadores e a vários setores, não é? Para além da parte marinha, de exemplo, imagino que para a parte também meteorológica também seja importante algumas dos dados que são recolhidos por estas missões. Nós não temos assim muito tempo já. Eu ia perguntar ao Bruno, nós daqui a pouco vamos assistir ao lançamento. O que é que acontece depois do lançamento? Quando é que nós temos os primeiros dados? Quando é que começa, quando é que se diz que a missão, o lançamento correu bem, há um sucesso e começamos a ter dados e dizemos que estamos a ter dados de qualidade? Ok, então eu tenho aqui uma pequena timeline. O satélite será lançado e nós, como eu referi, vamos colocar um atrás do outro em tandem. Então, nesta primeira fase, vamos ter uma série de manobras, dependendo do lançamento do Sentinel-6, vamos ter uma série de manobras até colocarmos o Sentinel-6 a 30 segundos do JSON-3, nesta fase tandem. Vamos começar com uma fase de verificação dos instrumentos no LEOP, como o Mauro tinha referido. Depois vamos continuar a fazer mais testes, vamos ligar os instrumentos a pouco e pouco, a testar as diferentes calibrações, testar os diferentes modos. Nós temos a expectativa que por volta do dia 10 de dezembro nós consigamos ter a primeira imagem do Sentinel-6 e esperamos começar a ter uma produção regular de dados a partir de 15 de dezembro, mais ou menos. Estes dados inicialmente serão só para validação interna do EUMETSAT, da ESA, do CNES, da NOAA, da NASA, dos nossos parceiros. Numa fase posterior, iremos passar estes dados à equipa de validação do SXBT, onde a Clara estará, e estes membros da equipa de validação vão olhar para estes dados com uma perspectiva que nós não temos, com ferramentas que nós não temos, comparando com o in situ, dados que nós poderemos não ter, e tendo em conta o feedback dele, a análise deles, a análise toda feita por nós e pelos parceiros, iremos libertar os dados. Numa fase inicial são os dados NRT, ao fim de 6 meses. Depois de um ano, nós esperamos ter todos os dados, podermos libertar todos os dados, estar o Sentinel-6 completamente validado e alinhado com o JSON-3. Nessa fase acabará o tandem com o JSON-3 e será o Sentinel-6 a nova missão de referência para a qual todos os outros altímetros acabarão por ser alinhados e continuaremos esta linha de quase 30 anos agora com o Sentinel-6.
Obrigada. Nós já estamos a receber aqui algumas perguntas do público. Queria só perguntar-te mais uma coisa. Qualquer um de nós tem acesso a estes dados? E qualquer pessoa tem acesso a estes dados? Sim, porque como o Sentinel-6 faz parte do programa Copérnicus, todos os dados são disponibilizados de forma gratuita. No caso, por exemplo, do Sentinel-6, basta que qualquer utilizador se vá registar no portal do ioportal umetsat.int. É um registro simples, não tem que pagar nada, só tem que dar o e-mail, dizer que está interessado nos dados, passa a ter uma conta, e a partir desse momento vai poder descarregar os dados do Sentinel-6 quando estiverem disponíveis. Se lá for hoje, consegue descarregar os dados do Sentinel-3, do JSON-3, dos METOP e Meteosat, por exemplo. Todos estes dados que são do programa Copérnicus estão disponíveis para toda a gente poder utilizar. Ok, muito obrigada. Eu tenho aqui uma pergunta que penso que, não sei se será clara a pessoa indicada, mas vocês logo redirecionam. Mencionaram a atualização do Geoide, e penso que foi a Clara que falou nisto, e a pergunta que é feita é se isto implicará alterações de cartografia no futuro. É uma pergunta difícil, uma resposta difícil. Bem, no fundo, a superfície média oceânica não é o geoide, é uma boa aproximação de geoide. Serve-nos para compreender a forma da Terra nas zonas inóspitas, nas quais não temos observações in situ, às quais não podemos chegar facilmente, não é? Portanto, essa é uma das grandes vantagens da detecção remota de forma geral. Eu penso que não. A cartografia penso que está sempre baseada, digamos, numa marca de referência, numa superfície de referência, portanto num datum vertical. Até agora o datum vertical é definido portanto, por cada país e naturalmente com base, penso eu, em séries longas de marégrafos, não é? Poderá no futuro haver uma unificação, digamos, de um sistema do datum vertical, como existe já para o datum, enfim, horizontal, para o posicionamento na superfície da Terra, mas penso que não. Portanto, o que eu quis há pouco dizer é que, na ausência de informação sobre o geoide em oceano aberto, nós podemos colmatar essa falha usando, em substituição, embora não seja exatamente a mesma variável, a superfície média do oceano. Mas não penso que a atualização da cartografia passe por esse modelo novo de geoide. Talvez, portanto, está um bocadinho fora, se calhar, do âmbito da nossa conversa, talvez com base nas missões gravimétricas que foram lançadas, em particular a missão GOES, o conhecimento do geoide nos comprimentos de onda mais pequenos, portanto, que nos permitem determinar as pequenas irregularidades do geoide, sejam agora conhecidos com mais precisão. Mas penso que efetivamente vamos continuar para já num futuro muito próximo a usar o dado vertical estabelecido por cada país, que é o apoio à cartografia, digamos, as altitudes acima do nível médio do mar. Okay. Não sei se respondi à questão, mas... Não, eu penso que sim, não tenho aqui nenhum novo comentário ou nenhuma nova pergunta, por isso imagino que, e penso que sim. Eu não sei se há alguma curiosidade sobre o Sentinel-6 que quem esteja, por exemplo, o Mauro, que esteve envolvido, se há alguma peculiaridade que gostariam de partilhar connosco antes de terminar esta sessão. Referir que este é o primeiro satélite de observação da Terra que tem o nome de uma pessoa, que na altura quando foi atribuído ainda estava viva, não é? Infelizmente já faleceu, Michael Freilich, e que era o diretor
da Ocean Science da NASA, e portanto deixamos aqui também se calhar uma homenagem à pessoa, ao oceanógrafo também, e desejos de que este lançamento seja um sucesso. Agradecer a todas as participações internacionais e nacionais nesta missão, agradecer ao Bruno, à Clara e ao Mauro por nos terem ajudado a perceber um bocadinho melhor esta missão, e depois vou passar então a emissão para o Pavilhão do Conhecimento, onde a professora Ana Noronha e o Ricardo Conde, presidente da Agência Espacial Portuguesa, vão passar a seguir a emissão e comentar o lançamento do Sentinel 6. Obrigada. Obrigada a todos. Obrigada mais uma vez pelo convite. Boa tarde. Muito boa tarde outra vez, cá estamos nós de novo, agora vamos começar. The old best practice and the result is that no one of our team has got. Portanto, este satélite está a ser lançado da base da Força Aérea Americana de Vandenberg, na Califórnia. Harder for the team, but has not delayed us. The spacecraft operation, our operation has been completed exactly in time according to the original set plans. Estão-nos aqui a dizer que está tudo completo, a tempo. Estamos a ver também o belíssimo céu da Califórnia, portanto, desta vez parece haver. Este satélite, pelo menos a meteorologia está a nosso favor. Este lançamento é extra especial também, não é? Porque é a primeira vez que estamos vendo a US colaborar com a Europa no Copernicus Program. Absolutamente. E isto é uma fantástica cooperação, é um modelo de cooperação, e isto só nos faz querer mais. Well, we're going to find out a little bit more about how you and the team are feeling later on. You'll stay with me and be with me right before the lift. Ricardo, isto é um caso fantástico de uma colaboração entre os Estados Unidos e a Europa nestes momentos. Well, thank you, Luis. And of course, we'll be catching up with you again very, very shortly. Thomas is a spacecraft operations engineer. Just briefly, I mean, how did things, how has everything been affected by the pandemic? Bom, eu acho que nós vamos começar a comentar e já vamos vendo os vídeos e as reportagens que eles apresentarem. Portanto, porquê é que este satélite é um marco essencial para o conhecimento do oceano? Essencialmente, boa tarde, Ana, e a todos que nos estão a ver. Essencialmente, este Sentinel 6 é um modelo de primeiro de cooperação, foi referido aí na peça, que é muito semelhante àquilo que temos na ISS, não é? Um modelo de cooperação internacional, em que vemos aqui as principais agências mobilizadas em torno de um problema que é o conhecimento. E termos satélites com estas capacidades ao serviço global. Eu penso que este é
de facto, a grande tendência das próximas constelações, abordarmos os problemas de uma forma mais global. O Sentinel-6 é um precursor, digamos assim, em termos científicos, de vários satélites e que marca já, sensivelmente, talvez uns 20 anos, em que a iniciativa europeia se posiciona com estes payloads, com estes instrumentos ao longo destes anos todos para, essencialmente, conhecer a nossa atmosfera, conhecer os nossos oceanos, conhecer as interações também entre os dois, e fornecer cada vez mais dados com uma certa cadência, repare que o Sentinel seja para dar uma continuidade de mais 10 anos com a história dos 10 passados, dos anteriores, não é? Deixa-me só comentar os vídeos que estão a passar neste momento. Estão a passar vídeos sobre a subida do nível do mar, que está neste momento em 3,2 milímetros por ano, não é? Mas que há quem diga que está a acelerar e que na última década, se fizermos a média, já está em 4 milímetros por ano. Portanto, com este satélite, estamos aqui a ver, parece uma casota, não é? Ele tem assim este feitio simpático, parece uma casota. E tem umas dimensões absolutamente incríveis, não é? Tem 6 metros de comprimento, sensivelmente, não é? Uns 4 de largura. Não é? Portanto, só mesmo um rocket como o Falcon que conseguia levar este satélite. Aqui, visto aqui, ali parece uma casotinha simpática, pequenina, mas visto aqui neste palco, teria a largura desde ali do púlpito até à ponta. Nós aqui estamos a 2 metros um do outro, portanto isto são uns 5 ou quase 6 metros, imaginem 3 vezes a nossa distância. É de facto um objeto bastante grande, pesa mais do que uma tonelada e portanto o Falcon daqui um bocadinho vai pô-lo lá em cima, não é? Mostraram também vídeos, não sei se repararam, do degelo da Groenlândia, que é um dos fatores que está a contribuir para o aumento do nível do mar, e umas ilhas no Pacífico que estão em risco. Porque... Exatamente, e em particular, porque depois há muitas contradições e muitas negacionistas, não é, deste problema. Mas, essencialmente, o problema está no gelo que está assente sobre as camadas geológicas, não é? Isso é uma experiência que podem fazer lá em casa, se encherem um copo d'água até mesmo ao topo e depois podem pôr gelo a flutuar e limpem muito bem o copo e vão ver que o gelo vai fundindo, mas é gelo que está a flutuar e portanto uma boa parte desse gelo está debaixo d'água e vão ver que, não, que o copo não entorna. Mas se puserem o gelo em cima de da mesa da cozinha, por exemplo, se estiver assente em terra, não é? É óbvio que aquela água vai se espalhar toda por cima do oceano e vai fazer subir o nível. Por isso, quando falamos no risco da fusão dos gelos das zonas polares, estamos a falar do risco da fusão dos gelos da Groenlândia e do gelo que estiver na Antártida, se ele derretesse. Isso então era uma coisa horrível. Pois, e a questão é que os ciclos em que é feito os ciclos do inverno e das primaveras, em particular no Ártico, tem-se chegado à conclusão que o ritmo de congelação é diferente, não é? E o grande problema é que o gelo serve também para refletir uma boa parte dos raios solares para, de alguma forma, manter a temperatura do planeta, não é? Portanto, uma das consequências diretas do arrefecimento, não é só a subida dos níveis do aquecimento, não é só a subida dos níveis do oceano, mas também pelo aumento da temperatura, porque não é refletida a radiação solar. Não é? Por isso é que nos vestimos de branco no verão, na esperança que reflita um bocado da radiação. Estava aqui a ver uma coisa, estava aqui o Joseph, eu o conheço muito bem, que é o diretor do Earth Observation da ESA, é um candidato também ao diretor-geral da ESA, e tem feito um trabalho excepcional em frente a conduzir os destinos do Earth Observation, da Agência Espacial Europeia.
Joseph Aschenbach, eu não sei como é que se diz. Aschenbach. This mission is really dedicated to ocean topography, but also to Michael Feilich. And let me say one word about Michael Feilich, and I'm sure we talk more about him afterwards. Ele vai agora fazer uma homenagem ao Michael Feilich. Michael Feilich era, portanto, o diretor da observação da Terra da agência da NASA, da Agência Espacial Americana, e faleceu precisamente em 2020, e foi por isso que nomearam o satélite em homenagem a ele, não é? E de certa maneira, ao nomearem o satélite com o nome de um cientista norte-americano, estão também a tornar muito visível essa colaboração, o facto de isto ser uma missão em colaboração entre a Europa e os Estados Unidos. Esta tradição de dar nomes às missões, isto já tem sido uma tradição que com alguns anos, não se dá também nomes só a coisas boas, mas também dá-se a coisas más, como são os furacões, e regra geral tem nomes de mulheres, não é? É verdade, isso é mau, isso é muito mau. Mas os furacões, justamente um dos problemas da mudança climática, será que esses fenómenos extremos, até os fenómenos mais extremos que ocorrem de 100 em 100 anos, o risco é que passem a tornar-se mais frequentes. E quando nós falamos também de aumento do nível do mar, estamos a pensar, 3 milímetros, 3,2 milímetros, não é uma coisa muito grande. Mas se pensarmos que, para além do nível médio que está a subir, quando há temporais e quando há ondas, vagas temporais, que causam vagas, ventos, etc., isso significa que, acima desse nível médio, ainda vamos ter outros fenómenos oceânicos que vão fazer subir o nível da água, e daí ser um risco. O planeamento urbanístico que foi feito durante muitos anos em muitas cidades, não é? Tem risco hoje com estas alterações de serem completamente devastados, não é? E nós vimos isso quando há, de facto, os furacões e quando há aquela emergência da evacuação, das cheias, inclusive, também, deve-se sempre a um mau planeamento urbanístico. Não é? Mas há uma maior consciência, atualmente, principalmente na Europa. Gostava de referir uma coisa, Ana, que eu acho que é extremamente importante. A Europa está a liderar este todo o Earth Observation. Nós temos sempre um género de um complexo que a Europa não é tecnologicamente avançada na parte do espaço. A Europa é muito consistente, é muito preocupada, é muito consciente. E a nível global, o primeiro continente como potência do Earth Observation é de facto a Europa. E a resposta com o programa Copérnicos da Comissão Europeia é um exemplo, não é? Da harmonização tecnológica. Portanto, a potência mundial no Earth Observation somos nós, na Europa. Somos nós. É? Com os satélites como a Clara, não sei para quem, não sei se todos seguiram o painel anterior, mas há satélites para a observação da atmosfera, há satélites para a observação da Terra, para a medição da umidade nos continentes, é. Para ver a cor do oceano, que tem a ver com a biologia, com a abundância de plâncton. Portanto, estamos de facto a monitorizar o nosso planeta com um rigor e a uma escala que antes não era possível. Absolutamente, e deixa-me dizer o seguinte, não estamos só a falar da geração dos sentinéis, portanto desde o 1 até ao 5 e agora ao 6, não é? Mas nós estamos a falar também, por exemplo, numa geração de satélites que anteriores, e eu estou-me a lembrar bem em particular o Envisat e o ERS, não é? Em particular o Envisat. O Envisat tem uma história muito engraçada que eu gostava de contar. O Envisat desapareceu, quer dizer, ficou inoperacional exatamente quando voou sobre Portugal, numa trajetória descendente sobre Portugal. E eu lembro em particular, porque eu estive envolvido, o Envisat foi um dos primeiros satélites que foi utilizado por uma agência da Comissão Europeia
que é sediada aqui em Portugal, portanto aqui em Lisboa, que é a European Maritime Safety Agency. A Agência Europeia de Segurança Marítima, que é ali no Cais de Sodré. Exatamente, em que os dados, juntamente também com os satélites canadianos, que era o RadarSat, um neste caso, eram utilizados os dados do Envisat para fazer a monitorização do derrame de hidrocarbonetos no Atlântico Norte. E foi curioso, porque com o deixar de funcionar de repente do Envisat, teve que se acelerar. Nós ficamos dependentes do RadarSat 1, neste caso dos canadianos, sempre numa boa relação de cooperação, como é evidente, com o Canadá e a Europa, mas ficamos dependentes do RadarSat. E então acelerou-se o Sentinel, exatamente para substituir o Envisat. E hoje, o programa Sentinel produz a nível global, não só no Atlântico Norte, mas a nível global, um programa de monitorização de hidrocarbonetos, de derrames, que fez uma coisa absolutamente fantástica, tornou o nosso mar mais limpo, em particular o Atlântico Norte. E a detecção e os derrames de hidrocarbonetos hoje são muitíssimo reduzidos, são muito mais monitorizados e controlados. Portanto, ninguém pode deitar petróleo no nosso Atlântico, não pode estar a ser visto. Para já no Atlântico Norte, que é logo apanhado, não é? Estão aqui a mostrar os Sentinel, o conjunto de satélites Sentinel, que produz imagens absolutamente espetaculares da Terra. Aqui estamos a ver satélites, imagens de satélites que são na luz visível, que analisam luz visível, portanto as imagens são como fotografias vistas de muito longe, em cores reais, mas depois há outros que são radar e que nos dão outro tipo de informação, ou infravermelhos, ou outros espectros de radiação que nos dão outro tipo de informação, e naturalmente os cientistas sabem depois analisar isto tudo e tirar daí as consequências. Vimos ali há pouco falar o diretor da EUMETSAT, porque este satélite também tem a capacidade de estudar as nuvens, não é? Eu não sou um especialista, mas penso que aquilo que li, em particular com o que é a estrutura da missão para o Sentinel-6, não é só propriamente para o oceano. Portanto, é a missão principal, não é? O nível do oceano. Mas tem outras componentes, e essa é uma delas. Já agora falando de EUMETSAT, porque nós conhecemos muito mais a ESA do que a EUMETSAT, EUMETSAT desempenha, e também a SMWF, portanto, são as três, a EUMETSAT, a SMWF e a ESA, são as três organizações aqui na Europa. O que é a SMWF? É uma organização para que trabalha com dados de satélites, não só, mas genéricos para o clima. Enquanto que a EUMETSAT é muito dedicada a meteorologia por satélite, não é? Aliás, temos agora a ver aqui o Timo que na realidade é o... Eu não vou dizer isto desta forma, porque não é verdade, mas quase como o dono dos Copérnicos. Está na responsabilidade da DEFIS, na Comissão Europeia. A DEFIS é o Defense Industry and Space, que é o que é de alguma forma o que faz o programa do Copérnicos, onde está sediado o programa do Copérnicos. Depois há um desenvolvimento técnico da indústria através da Agência Espacial Europeia, não é? Temos aí uma pequena... que a Agência Espacial Europeia não faz nada que tenha a ver com defesa, não é? No entanto, a União Europeia tem uma defesa e o espaço é importante para a defesa e, portanto, aqui estão os dois juntos. Mas eu acho que, vamos lá ver, isso é verdade, até pela convenção da ESA, e falando da ESA, isso é verdade. Agora, nós também estamos a caminhar numa direção ou num sentido que vai haver um dual use. Eu falo, por exemplo, há um programa, os três grandes programas neste momento, eu diria quatro, da União Europeia, é o Galileu.
não é? Que é a harmonização tecnológica para a independência da navegação, que é o GPS. Pois, o Galileu é o que vai substituir o GPS. Substituir a nível da aplicação europeu, não é? A nível europeu, sim. Portanto, o grande programa é o Galileu, o Copérnicos, portanto, os sentinéis, são através direcionados para a observação da Terra, o GovSatcom, que é um sistema de comunicações, digamos, cooperativo, inicialmente com a capacidade de juntar assets, ou seja, alguns satélites já existentes, infraestruturas já existentes, mas depois evoluir eventualmente para uma constelação. Isso é, por exemplo, para os governos comunicarem entre si, os governos europeus, sem os outros, e a defesa, justamente, sem andar meio mundo a ouvir, a escutar, exatamente, como acontecia regularmente. Depois. Exatamente. Portanto, é a independência europeia. E depois o SSA, que tem tudo a ver com o Safety and Security no espaço, e aquele grande problema que nós estamos hoje já confrontados, que é o lixo espacial. Estes são os grandes programas que, de alguma forma, constituem o Space Program dos próximos anos da União Europeia. E a ESA, sempre como braço técnico. Vamos ver aqui, DEFIS, Defense, Industry and Space. A fronteira é sempre muito ténue, não é? Até porque alguns satélites de comunicações eventualmente podem integrar possivelmente uma estrutura no GovSatcom e é militar o que se classificar depois como militar, não é? Claro, claro. Os mais velhos lembrar-se-ão que na Primeira Guerra do Golfo o GPS, a pessoa tentava ligar o GPS e aquilo naqueles dias, houve ali uns dias que o GPS tinha muito menos precisão do que nos outros, porque os americanos, como estavam a preparar um ataque, alteraram a precisão, não é? Exatamente. E tanto Europa, a indústria, ou as pessoas, os cidadãos normais, de repente ficaram com o GPS. Mas é extremamente importante isto que estás a dizer, Ana, porque a Europa tem essa capacidade também, só que implementa um programa, digamos, acessível aos cidadãos e em particular também às instituições, que é o chamado PRS, que é um Public Regulated Service, ou seja, a forma como as instituições acedem aos dados de posicionamento que são controlados. Porquê? Porque torna-se uma arma, não é? Torna-se Mas aqui o centro de controle, no ISOC, eu conheço muito bem este sítio. Já lá então, passei uns tempos. Onde é que é? É na Alemanha, em Darmstadt. Em Darmstadt. E está completamente diferente. Se fôssemos lá, talvez há 8 anos, foi feita uma grande modificação, uma modernização. Isto é aquilo que nós chamamos o centro de controle, que estão ligados, eu vou agora dizer um bocadinho, estão ligados a duas estações principais, uma no Alasca, em Fairbanks, que é uma das estações da NOAA, e estão ligados a Kiruna, à Swedish Space Corporation. Portanto, são os dois centros em que o centro de controle liga-se ao satélite, digamos, através destas duas, eu vou dizer desta forma, não é bem certo, mas correto, duas antenas. Portanto, eles ali estão ligados via fibra, não é? Às duas antenas, e que depois, como o satélite, o Sentinel, vai ser colocado numa órbita, penso, 60 graus. É 66. 66 graus, portanto é uma órbita de não sun-síncrona, não é heliosíncrona, e com uma inclinação, essa inclinação faz que, tem a ver com a missão, ou seja, a cobertura. Sim. E a revisita. Ricardo, explica isso do heliosíncrono para quem está a ouvir. Uma órbita, a maior parte, uma boa parte, já agora este satélite vai ser colocado, penso que numa altura de 1300 km, né? Ou seja, e uma inclinação de 65 graus. Se fosse um satélite de observação da Terra, normalmente, e principalmente óptico, é colocado numa órbita mais baixa, até porque, exatamente por causa das distâncias. Mas as regras já são colocadas em órbitas chamadas LEO, Low Earth Orbits, e sun-síncrono. Sun-síncrono quer dizer que tem o mesmo plano angular que o Sol. E significa uma coisa, significa que quando passar num determinado sítio, vai haver as mesmas condições. Vamos imaginar que ele passa hoje, aqui, nesta, com as mesmas condições de iluminação, hoje, a esta hora. Daqui a 14 dias ou 20 dias, passará exatamente aqui
e com o mesmo ângulo, com as mesmas condições de iluminação. Portanto, é um... À mesma hora. À mesma hora, exatamente. E aqui neste caso não, aqui neste caso ele vai fazendo assim, Há um drift, digamos assim. Eu não sei qual é o tempo de revisita, não sei se são 10 dias. São 10 dias. Isso, a Terra vai rodando, não é? O satélite está a 1300 km e tem sensivelmente 112 minutos de período, ou seja, ele faz uma volta à Terra em 112 minutos, ou seja, cobre, eu não digo cobre todos os pontos da Terra, não é? Vai cobrindo, ou seja, dá uma volta à Terra em 112 minutos e depois a Terra, como vai rodando, é como se depois em cada órbita fosse varrendo diferentes sítios. Claro, não é? Eles dizem que cobre mais de 90% o oceano livre de gelo, porque de facto ele não tem acesso à zona da calote porque polar. Está a 65 exatamente, graus está assim inclinado. Exatamente, lá está porque regra já um satélite são síncrono, está também uma órbita mais, mais elevada e cobriria as calotes polares, não é? Para quem quiser saber mais, nós vamos colocar vídeos depois na página com a trajetória do Sentinel 6 muito bem explicado, há pequenos grafismos e animações que tanto a Agência Espacial Europeia como a NASA produziram e que são muito explicativos. Bom, já estamos ali a ver o Falcon 9. Portanto, falta aqui um minuto, não é? Está quase um minuto e meio, portanto, estamos quase. Pronto, neste momento eu posso dizer algumas coisas sobre isto. Eu conheço mais os procedimentos dos Arianes, porque já tive alguma experiência com... nos Arianes, mas os processos são mais ou menos semelhantes, não é? Já se fez para se fazer o go-ahead, ou seja, para haver lançamento, já se fez todos os cheques a todos os subsistemas, houve luz verde e neste momento não se parou o countdown, quer dizer que estamos a um minuto do lançamento. Absolutely, yeah, that's the sound that we're all listening for at this moment and brings excitement and tension in equal measures to operations engineers like us. All right, so the clock, if I see this correctly, it's 1 minute and we do have sound, so excellent. If we can stick to that, then hopefully we get the feeling, the sense of what's happening there right now on the launch pad. Flood the pad here, that's pretty intentional. That's actually a sound suppression system that occurs to allow the sound of the vibration of the sound to actually be suppressed, and it also helps with some cooling as well. Assistir lançamento é fantástico. Imagino. Hã? Tu já assististe em Kourou, imagino. Já assisti, já estive na sala de operações e é algo fantástico. 7, aí está. 6, vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1, 0. And liftoff of Sentinel-6, Michael Freilich, continuing a legacy of ocean observation and international collaboration to benefit all humanity. And there it is, Thomas. M1D propulsion is nominal. Agora leva uma hora até... Agora temos mais ou menos 3 minutos, quando ele vai passar, penso, as linhas de karma, portanto os 100 km. Depois temos sensivelmente 3 minutos em que, antes disso, portanto, vai haver a separação, não é? E é aberto... Não, mas eu posso ouvir eles na sua voz, e eu tenho que dizer, eu tenho sort of comentado sobre alguns rocket launches no meu tempo, mas não é muito often that you. O nose, portanto, o nariz vai. O nariz, não é? O nariz, a parte superior vai abrir. Depois de passar os 100 km fica o satélite exposto para passando já à atmosfera, não é? Estamos a falar superior a 100 km, não é? Portanto, ele ainda tem que subir muito para os 1300 metros. 1300 km. Precisivamente depois de 100 km vai haver o primeiro estágio é largado e vai, típico dos Falcon, não é? Sim. Vai fazer a trajetória de recuperado, o vertical landing, não é? Nós acompanhámos aqui o lançamento do primeiro voo tripulado.
do Dragon e do Dragon tripulado e foi muito bonito ver ele aterrar na vertical em cima da barcaça que era I Still Love You. Hoje não sei qual será a barcaça que vai recolher a parte de baixo do foguete. Eu não sei se foi ontem, mas acho que foi ontem que foi lançado o Rocket Lab com uma série de satélites e foi recuperado o estágio também, mas com paraquedas, algo diferente, não é? Parece simples, não é? Assim, uma coisa muito perfeita, não é? Tudo muito... E a complexidade que isto tem. Pronto, aí está. Separação. Pronto, agora começa, começa aqui a trajetória do primeiro estágio e que vai ser... Vai pousar na vertical, não é? Este é o segundo estágio neste momento, não é? Uhum. Em propulsão, portanto em órbita, portanto em propulsão, não. And separated, and you just saw it there tumbling away. Some beautiful shots on the way to orbit. Tem umas fotografias muito bonitas, onde colocam as câmaras. Vai haver uma altura em que vai-se extinguir a propulsão e continua normalmente na sua trajetória. Isto vai, penso que é 8 minutos após o lift-off, portanto, após a descolagem. This is switching between opposite ends, opposite sides of that second stage. Faz sempre impressão aqueles isoladores que parece o papel de alumínio que a gente tem lá na cozinha, mas não é com certeza. Não é muito diferente, Ana. Não é muito diferente. Tem algumas características especiais, não é muito diferente. Eu lembro, eu trabalhei no Space Segment e como é que se isolava por causa da radiação também, não só a parte da radiação solar essencialmente. Vemos aqui o primeiro estágio. Os pezinhos do primeiro estágio já está com as patinhas de fora para aterrar na barcaça. Atmosphere, those will be able to help guide and stabilize the booster to make sure that we hit that pinpoint landing like we heard that question asked. How do we ensure pinpoint landing and those grid fins play a huge part. Vemos ali os jets a corrigir a trajetória, né? Isto já é o primeiro estágio. Ele tem que ser colocado não só na altura certa, na altitude certa, como também com a atitude certa, não é? Sim, ele vai ter uma chamada uma órbita de parking, não é? Antes de ter a órbita final. Mas sim, tem uma inclinação, tem um impulso que lhe dá uma, digamos, a entrada na órbita definida, não é? E depois há todo um processo de correção em órbita. Claro. Um bocadinho como nós também quando arrumamos o carro, não é? Entramos no parque de estacionamento, temos que reduzir a velocidade. Não podemos entrar com a velocidade com que estávamos. Não, podemos a marcha atrás. Aqui não dá para pôr. It's beautiful to watch this trajectory that we've been planning out for years. We know what the math looks like, we know what the numbers are, but actually o oceano ali de longe, tudo a terra tão azul. E vê essas vibrações ali daquela parte daquele foil, né? Chama-se um foil. São as vibrações também pelo motor, depois aquilo estabiliza, não é? Vemos aqui também a parte do... Atenção que há dois centros de controle. Há um centro de controle dedicado ao lançamento, ao lançador em si, e depois da missão, não é? O primeiro, não tenho certeza, mas acho que o primeiro contacto com o satélite faz-se passado 50 minutos, sensivelmente. Portanto, ele tem um processo automático neste momento, depois de ser injetado em órbita, tem um processo automático de reiniciar os seus subsistemas. Aliás, foi explicado aqui na nossa sessão anterior, não é? Em que a nossa indústria nacional está a nossa critical software. Exatamente. E muito bem. Helps keep it shielded from some of the vibrations coming from this engine, which we can see as falar das vibrações do motor, portanto, exato, ainda está que transmite à estrutura, não é? Transmite à estrutura. Aqui não temos o cronómetro do tempo, não. Eu não sei quanto tempo é que já passamos.
And we can, I mean, earlier today, they said there's a very strong wind. Obviously, we didn't feel or see any of that impacting the launch, so that all went well. Este é o primeiro estágio, não é? Já está a entrar na atmosfera outra vez, a reentrar, não é? Primeiro estágio que está-se a ver, estamos a ver ali aquelas chamas. Sim, é da proporção do primeiro estágio, não é? Porque reserva sempre, já se vê a... A parte da Flórida, não é? Coming from the first stage, those white puffs are control jets that keep it organized, sort of keep it orientated correctly for its landing. Está-se a orientar corretamente para já para a aterragem. É, e dá para ver quando há os jets, não é? Que ele corrige a sua atitude. Ele corrige. Já agora chama-se atitude, não é? Atitude é o seu posicionamento, controle de atitude. Aí está ele. Isto tornou-se rotina, não é? Agora, não é? É incrível. A quantidade de engenharia e de cálculos de matemáticos também e para conseguir que... Ele a corrigir. Para conseguir que ele corrija a trajetória e corrija a orientação de maneira a aterrar de pé é absolutamente fabuloso. Ah, não vai aterrar em barcaça, não, vai aterrar em pé no próprio centro Vanderbilt. Vandenberg, desculpa. Não é? Hello, Monica. Nice to be joined with you. We've just noticed there behind us that the Falcon 9 has relanded. So there's a big round of applause and a big bang from that kind of coming back down to Earth safely. But we are very happy to be joined by two guests here from NASA, and we're also going to be connecting up with two guests in Europe. Joining me here, we do have the Associate Administrator for NASA's Science Missions Programs, Dr. Thomas Zubachen, and NASA's Sentinel-6 mission scientist, Nadia Schiffer, as well. So, thank you. Portanto, enquanto estamos à espera, eles estão a entrevistar dois especialistas da NASA e depois vão entrevistar também especialistas da Agência Espacial Europeia, imagino, ou da EUMETSAT. Eu noto mais uma vez o cuidado agora nestas emissões da NASA e da SpaceX de terem sempre homens e mulheres. Isto é mesmo um grande objetivo neste momento, é atrair também as mulheres para as carreiras do espaço. Eu diria que esse objetivo, por aquilo que eu tenho visto, já está cumprido há algum tempo, porque... Eu, claro que isto deve ser imposto, mas depois acaba por ser natural. E vê-se hoje, e eu vou dar um exemplo, eu tenho que dar este exemplo, não é? Na Agência Espacial Portuguesa. E caminhamos para a maioria das mulheres, portanto, isto é o domínio das mulheres. Não, mas no geral na indústria não é assim, acho que são só 20%. Não, mas na ESA, a ESA neste momento há uma política de género que é muito a ser implementada e que com sucesso. Eu vou dizer aqui alguma coisa que eu acho que eu vivi isto, quando eu participei em muitas missões, não é? E quando estamos numa missão, nós vivemos a missão como uma emoção absolutamente fantástica, porque se pertencemos a uma dos elos da cadeia em que somos um ponto de falha, um ponto crítico, então aquilo é tudo nosso, nós assumimos que aquilo é tudo nosso. E a responsabilidade e a adrenalina é de facto absolutamente impressionante. As pessoas que estão no centro de controle e que têm responsabilidade depois, em particular, fazer o que se chama o LEOP, que é as primeiras fases desde que há o lançamento, a injeção em órbita, até pô-lo no commissioning, iniciar o chamado commissioning. Commissioning é quando se verifica serviço, que está tudo em ordem e entra em serviço. Pois. Ver as sequências dos comandos que são iniciados gradualmente, ver as respostas. É por isso que isto... São momentos de terror. São momentos de terror. Porque é ali, por muitos testes, e faz-se muitos testes, não só a nível do lançamento, mas depois dos modelos de engenharia, não é? São feitas muitas verificações. Mas este é o momento da verdade, não é?
E depois não podemos lá mandar ninguém em cima consertar, não é? Sim. Claro. Imagina que alguma coisa não corria bem, não estava a funcionar bem. Era uma missão perdida. E vimos o que aconteceu no Vega agora, foi na segunda para terça, acho eu, do que levava o satélite francês e um satélite espanhol, que levou, aliás, era o quase, diria que residiria ali o programa da Earth Observation espanhol. Perdeu-se um satélite com 10 anos de desenvolvimento. 10 anos de vida. É claro, é verdade. E agora vamos imaginar o que... se fosse um sucesso o lançamento do satélite, estava tudo preparado, há uma cadeia que já está preparada para operações. Agora pensemos que isto tudo foi desmobilizado. Que horror, pois. Agora preciso recomeçar do zero. Recomeçar, obviamente foi erro humano, nesse aspecto foi erro humano. Isto até parece uma ironia, mas foi um cabo que estava trocado. Ora, isto... Mas é difícil de compreender, não é? Porque é difícil trocar uns cabos. Porque há formas de fazer com que a engenharia não permita esses erros. Claro, não tem é? Que haver coisas para corrigir e verificações. Mesmo estranho, porque o Ariane, por exemplo, tem imenso sucesso. O Ariane. Sim, o Vega, e o Vega também. O Vega também. Vega também. O problema é que o Ariane já voou muitas mais vezes que o Vega, não é? E o Vega. Se sofrer neste momento uma falha, contribui a reduzir o sucesso, não é? Porque tem poucos voos. Ah, pois, claro. É? Claro. Agora, foi uma perda brutal para a Europa e reputacional também, porque o Vega, claro, pretende ser, seguir, digamos assim, os pergaminhos daquilo que é o programa Ariane, que é considerado o programa mais seguro, não é? Um bocadinho mais reliable, não é? Fiável. Mas eu estava a dizer, Ana, que estando no centro de controle, eu tive variedíssimas vezes, eu estive naquele famoso lançamento que se perdeu os Galileus, ou perdeu-se, não se perdeu, foram injetados em órbitas que não eram as órbitas que se perspectivavam. E que agora estão aproveitam para fazer ciência. E também Search and Rescue, também, com os capacitados, o chamado o Return Link Message. Mas é absolutamente importante, eu vou dizer desta forma, um bocadinho a brincar, mas é absolutamente importante as pessoas que trabalham nestas áreas conviver com estas falhas. Porque, se bem que nós estamos muito mais formatados e preparados para o sucesso, isto dá-nos uma escola muito grande. E eu imagino o que a equipa de engenharia do Vega neste momento esteja a passar, porque tem que ser, inclusive, modificar procedimentos. Porque há certas coisas que são absolutamente quase revolucionárias. Há uma falha que foi, deveu-se a erro humano. Não é? É incrível como uma coisa tão complexa e tão verificada e com tantas coisas tão complexas e que funcionam e depois vai falhar por causa de um cabo. É verdade. Isso lembra-me também, aqui há tempos, uma missão Vênus, da NASA, e que era para aterrar um módulo e que aquilo... perdeu-se porque tinham-se enganado, havia umas coisas que estavam calculadas em polegadas e outras em... Nas unidades. Nas unidades e outras no sistema internacional. E depois aquilo, em vez de travar, acelerou e desfez. Era um erro, quer dizer, qualquer aluno do primeiro, não direi, mas... Do nosso cansaço, não é? Ah, sim, no nosso cansate, qualquer aluno sabe isso. Eu estou a falar mais abaixo, um aluno tipo do segundo ciclo, ou assim. Usar a mesma régua para tudo, não é? Mais ou menos isso. Aqui também acho que é importante referir que os dados que o programa Sentinel produz, não é possível nós explicarmos aqui. São de tal forma, são pentabytes, são dados absolutamente gigantes.
em que leva um problema que hoje temos na Europa, que é aonde ou onde se armazenam esses dados. E porquê? Porque nós estamos a observar que a Europa também tem uma dependência dos Googles, da Amazon, ou chama-se clouds, não é? Ah, pois, independência em termos de dados. Independência, dados. Chama, é uma expressão que é soberania digital, não é? E a soberania digital não é só comunicar e sermos seguros na comunicação, é onde guardamos nossos dados. Isto é a grande discussão que se faz a nível da Europa atualmente. Não só naquilo que se chama o data policy, ou se os dados devem ser abertos, semi-abertos, ou que tipo de resolução, mas é também onde vamos guardar os nossos dados. Portanto, uma das áreas, e que é também uma das áreas de oportunidade para nossas indústrias, nossas a nível europeu, que é a perspectiva de se iniciarem grandes projetos de storage, de armazenamento distribuído. E tornar a Europa também soberana em guardar os seus dados. Claro. Porque estes dados, e não só destes, depois há um conjunto de outros satélites, não é? Que são a continuação, inclusive a nova geração do Galileu, que vai iniciar-se já a partir de 2021, exige uma quantidade brutal de capacidade de armazenamento. Isso é uma oportunidade também tecnológica e de negócio. Claro, e têm que estar todos interligados e têm que seguir aquela política que eles chamam dos fair data, que exatamente. É findable, como é que é? Findable, accessible, reliable, sei que dá fair. Sim. Que é mesmo serem abertos, serem acessíveis, toda a gente saber onde é que está e serem interoperáveis também. Mas leva-se aqui um problema muito grande. Que é os dados, isto é como o GPS, é igual. Os dados podem ser acessíveis se de alguma forma também não forem constituírem de pé si uma ameaça, porque vamos imaginar que nós estamos a falar de dados de elevadíssima resolução. E quando eu digo elevadíssima resolução, digo resoluções inferiores a 1 metro, por exemplo. Resoluções do estado da arte, da tecnologia, sensivelmente 50, 70 centímetros. Isto coloca questões de soberania nacional e de defesa, de segurança, não é? E até de privacidade. E privacidade. Quer dizer, estou no quintal e está um satélite exatamente. A ver-me, não é? Portanto, o que é necessário é, não se pode ter uma política aberta de dados de elevada resolução. Não se pode, tem que ter uma política, isto é a espionagem, isto é o campo da espionagem. Tem que ter uma política de regulada. É aquilo que se chama o Public Regulated Service, que é, eu preciso destes dados para uma aplicação concreta, por exemplo, a monitorização de navios na nossa costa, a monitorização de condições ambientais, os fogos, por exemplo, o cadastro. Se for utilizado, o que é o cadastro? É nós registarmos com precisão os limites do território e das propriedades. Ora, isso é evasivo se for feito por uma empresa, por uma instituição não pública, certo? Portanto, há todo um processo regulatório que importa claro. Sempre considerar e ter em conta. E as autorizações são necessárias para isso? Portanto, esta é a grande discussão que a Europa está envolvida. Claro. E os Sentinelas estão a contribuir para isso, e o Galileu. E também o programa do SSA, que é o Space Situational Awareness. Que é qualquer coisa que é vigiar o nosso outer space, não é? Em que tem o lixo espacial, o space weather, que é o ambiente espacial, que é as tempestades solares, como isto afeta, por exemplo, as linhas de distribuição de eletricidade. E os próprios satélites? Os próprios satélites, por exemplo, uma tempestade solar pode interromper os serviços de navegação. Claro. Hoje, uma boa parte da nossa economia está assente nos serviços de navegação. Claro. No GPS, não é? Toda a gente dá por adquirido. Esta é uma excelente questão. Os dados GPS, ou os dados de navegação, são tão abertos que permitem desenvolver uma quantidade de aplicações fantásticas. Claro. É a democratização do espaço, não é? No telemóvel? Sim. Pode construir uma série de serviços baseados nos dados que são abertos. Olha, os transportes, a Uber, entregar uma pizza, fazer, claro. Não é? As coisas mais básicas que hoje fazem parte da nossa claro. Vida. Não é?
Ah, eu gostava só de dizer, aquela anteninha ali que são 6 coisinhas, aquela antena faz uma coisa que eu achei lindíssimo, que é seguir o ocaso, digamos assim, dos satélites do GPS. Portanto, a ocultação, não é? A ocultação. Este satélite vai permitir, quando um satélite do GPS está a passar abaixo do horizonte, ver quais são as modificações que o sinal do GPS teve ao atravessar mais a atmosfera e estudar a atmosfera. Isto é lindo, porque o satélite GPS já lá está há muito tempo e ele vai, é com aquelas antenazinhas, vai conseguir extrair informação científica. Agora está a explicar como é que ele vai medir o nível do mar. Ah, a órbita. Aí está, aqui está. Nós explicámos há bocadinho. Lá estávamos 68, a falar há bocadinho, não é? Exatamente. 68, 65. Sim, e a calote, a zona não é norte, não está a ser atingida. Portanto, as duas, a parte da reflexão, portanto, sim, altimetria, não é? Portanto, altimetria. This powerful new satellite will continue the legacy of radar altimetry from space, providing new insights into the oceans and contributing to our understanding of the effects of climate change. Aí estão as organizações todas, não é? Isto é uma cooperação internacional, como tem acontecido, como eu disse inicialmente, com a ISS, por exemplo. Aqui não está, por exemplo, a JAXA. Isto é uma cooperação também muito baseada e muito ancorada na EUMETSAT e na NOAA, que são as duas grandes organizações que têm uma amplitude também europeia e, portanto, e global, não é? E, obviamente, o CNES também. O CNES, para quem não sabe, é a Agência Espacial Francesa. Aliás, eles estão a usar, eu vi que eles usam um sistema chamado DORIS, ou o que é, que permite fazer uma detecção, um cálculo da órbita muito preciso, usando o efeito Doppler. Exatamente. E isso é uma coisa francesa, invenção francesa. É um sistema que foi desenvolvido por França. E as micro-ondas são para analisar a atmosfera, tem aquele radiómetro de micro-ondas, por refletometria, que são sensíveis às micro-ondas. E faz um scattering, faz uma reflexão do que é emitido. Do que é emitido, né? Pelas nuvens. Exatamente. Portanto, permite também estudar as nuvens. Se calhar por isso é que está aqui. Bom, o oceano também tem a ver com o clima, como é óbvio. É o METSAT está aqui envolvida através do estudo do oceano em geral e das nuvens também. E da atmosfera. Para, como dizia há pouco, uma das nossas colegas ali no fórum, ter a parte toda do clima, a parte, as dinâmicas, as interações dinâmicas entre o espaço, o clima, os oceanos. The data that we have so far shows us already very clearly that sea levels, the rise of sea level is accelerating. Are you somewhat already worried about the data that Sentinel-6 will add to this scenario? Justamente a perguntar sobre se o aumento do nível do mar está a acelerar. Yes, Sentinel-6 will give more data about this. We already know that this acceleration is due to increasing rates of ice loss from Greenland and Antarctic ice sheets. Now, the sum of glaciers and ice sheet contributions is the dominant source of global mean sea level rise, exceeding the effect of thermal expansion. A perda de... This is something we expected would happen. A fusão dos gelos da Groenlândia e os do gelo da Antártida baseado no continente, o gelo continental da Antártida, são os maiores contributos neste momento para a elevação do nível da água. To an instrument on board Sentinel-6, so and that brings us actually to CNES and the key role in monitoring sea level through radar altimetry technology. Let's have a brief look at that. Estes vídeos da ESA são muito ilustrativos, não é? Muito. Nós
Vamos colocar alguns destes vídeos e infografias. Nós traduzimos algumas das infografias que foram produzidas pela Agência Espacial Europeia, traduzimos para português e vamos colocar, que são infografias que explicam muito bem e podem ser usadas até nas aulas também, se os professores quiserem, e nós traduzimos tudo para português. Está ali o Topex. O Topex foi um dos primeiros exatamente a ter altimetria, não é? Vê-se que estes vídeos são antigos, pela definição. Portanto, começou-se a fazer esta altimetria nos anos 80. Foi há 20 anos atrás, ou mais. Mais, 40. Mais, talvez. 30 ou 40. Os primeiros satélites com altimetria foram há sensivelmente 20, 22 anos atrás, penso. E a questão do geoide, por exemplo, uma melhor definição também do geoide, não é? Deixa só comenta só este vídeo, que este é muito interessante, porque nós temos a tendência a pensar que o nível médio do mar é o nível médio do mar. Ah, cá está. Olha, aí está. É esse mesmo. É este desenho. Este grafismo mostra muito bem a subida do nível do mar e como é que isto é feito, emitindo um pulso de radar para a superfície e vendo a reflexão. Mas aquela imagem toda às cores mostra o nível médio do mar, que nós tendemos a pensar que é uniforme e não é. É aos altos e baixos. É aos altos e baixos. Com as correntes, os ventos, as marés. Sim, o efeito gravitacional nas luas. Não é? Mas tu estavas a falar sobre o geoide. É interessante também ver isso. Mede-se a altura a partir de que nível? A partir de onde? Não há de ser do centro da Terra. With its satellite altimetry expertise, CNES is responsible. A partir de um nível médio que tem o geoide tem como referência, estava aqui a desligar aqui uma coisa, o geoide tem sempre como nível de referência um valor médio. E é importante o geoide porque a dinâmica da massa d'água afeta a nossa Terra, é de alguma forma dinâmica, não é? A nossa forma é dinâmica. E a massa da água afeta, digamos assim, aqui é a dinâmica do geoide, não é? Não é uma coisa estática. Afeta a própria gravidade, portanto, absolutamente. Se a água está a ser mais atraída pela gravidade, o nível está mais abaixo, ou se está menos atraída, não é? Portanto, tem a ver também com isso. Isto é uma... Quando se olha desta perspectiva, a Terra não tem fronteiras, não é? E o clima, as interações entre o clima, os oceanos, vê-se de uma perspectiva completamente diferente do espaço, não é? Bom, vamos ver se temos notícias do que é que está a acontecer. Quanto ao tempo nosso já satélite? Passou? Quanto tempo passou? Portanto, a meia hora. Já mais de meia hora, mais não é? Meia hora. Portanto, neste momento, ainda estamos. O segundo estágio já foi desligado. Ele está no chamado Parking Orbit. E daqui a 10 minutos, sensivelmente, 53 minutos depois do lift-off, do lançamento, vai haver outra vez uma ignição do segundo estágio. Ou seja, vai dar um impulso da ordem dos 20 segundos, 15 a 20 segundos, e depois é novamente desligado. E assim que sensivelmente 60 minutos, ou 58, 60 minutos, ou seja, uma hora, é quando se dá a separação do satélite. Portanto, nós estamos a meia hora, portanto, só daqui a talvez mais meia hora é que se dá a separação. Ou seja, aí começa o processo e aí há um género de um handover entre, neste momento, há um conjunto de radares que estão a seguir o rocket em si, o estágio, neste caso, o segundo estágio. Quando há essa injeção, há o chamado depois o jettisoning, que é há uma reentrada do estágio superior, não é? Ou seja, vai fazer a reentrada na atmosfera. Vai ser eliminado. Vai ser eliminado, não é? E depois vai haver a injeção em órbita do satélite e começa, nesse preciso momento, faz-se o handover para as estações de telemetria. E aí, passado mais algum tempo, eu não sei precisamente, talvez
mais uma hora, começam 1 hora e 7 minutos os painéis solares. Há um unfolder, que é um, como é que eu ia dizer, começam a posicionar-se, não é? O satélite a espreguiçar-se ao sol, basicamente. Exatamente, começa a esticar os braços, ou seja, há um deployment, digamos, se bem que ele já tem uma configuração quase definitiva, não é? Portanto, sim. Há uma ativação também dos painéis solares e depois começa o processo. O processo de, nesse preciso momento, começa-se a reativação de todos os sistemas e, nomeadamente, as comunicações. E é aí que, sensivelmente, 1 hora e 30 minutos dá-se o primeiro contacto com as estações de terra, que são diferentes das estações da estação que controlou, ou de alguma forma seguiu, o Falcon 9. E aí começa o processo todo de o chamado LEOP, não é? Temos aqui, olha, o João Ivo Legal, que é o presidente do CNES, que é uma pessoa muito bem conhecida neste meio, e deve estar a fazer os comentários sobre a participação do CNES e a importância do Sentinel. Ainda estivemos a falar com ele ontem. A França é que está neste momento a presidir ao Conselho da ESA, não é? Com Portugal. Com Portugal. Portugal é co-presidente. Exatamente, nós somos co-presidentes com a França, e ontem houve o Space Council, portanto, o Conselho Europeu sobre o Espaço, em que Portugal, portanto, ali a presidência europeia, que é alemã, depois a presidência da ESA, Portugal e a França. E ontem houve, digamos, uma resolução que foi aprovada exatamente para nós perspectivarmos os grandes programas durante esta década para o espaço a nível da Europa, e falou-se exatamente no Copérnicos. E ontem foi muito falado do Copérnicos. Estamos a receber as primeiras perguntas. Está aqui uma pergunta: Portugal contribui monetariamente para este programa? Lá ver. Isto tem duas. Esta pergunta não pode ser feita. Se eu fizesse uma resposta binária, dizia que sim, não é? Através do pagamento que fazemos à ESA, da não, cota. Já não diria dessa. Essa é que eu digo que é estratégica. Sim. Este programa é um programa da Comissão Europeia, não é? Pronto. Se é um programa da Comissão Europeia, Portugal automaticamente contribui. Todos os países, todos os Estados-membros. Quando pagamos IVA. Quando pagamos IVA, já estamos a contribuir. Já estamos a contribuir. A pergunta está respondida. Portanto, a resposta é sim. Agora, depois, a nível dos subsistemas de desenvolvimento da missão, o satélite em si é desenvolvido através, por exemplo, de um contrato authority, como pode ser a Agência Espacial Europeia, e com uma empresa, que neste caso é a Airbus, não é? Rega já lá 3 grandes players na Europa, a Airbus, a Thales e a OHB, são os chamados LSIs, os Large System Integrators, ou seja, grandes indústrias que entregam satélites. Fazem os grandes satélites. Exatamente. E a ESA dá o contrato a uma destas indústrias. Sim. E Portugal participa. Sim. Eu acho que estão a perguntar se especificamente participamos nesta missão. Nós participamos até porque, por exemplo, está ali uma pergunta: qual é o envolvimento da Critical Software? A Critical é uma das empresas que participa nesta missão. Nos outros Sentinéis já nós participamos em muitos subsistemas, sim. Nomeadamente, por exemplo, no controle de atitude, estou-me a lembrar, mas mais outros subsistemas. A indústria nacional está muito bem posicionada em todos os programas, inclusive da Comissão Europeia, inclusive no Galileu. Nós temos empresas, por exemplo, portuguesas, que são responsáveis para fornecer o sistema operativo dos Galileus. Portanto, e aqui o envolvimento da indústria nacional, neste em particular no Sentinel 6, fez-se através da Critical Software, que, aliás, nós tivemos aqui no painel um elemento da Critical Software a explicar. Exatamente. E, como ele disse, a Critical Software é especialista no sistema de teste, não é? E validação do software. Não é? Portanto, o software que está a bordo, a Critical Software participou nele, pelo menos nos testes. Nos testes, eu diria, da validação. A validação do software. Do software. Não é? Ou seja, se faz aquilo que está destinado e se a propensão para erros. Exatamente. É uma espumária, um nicho muito específico desta empresa, que tem uma tradição já
muito sólida nesta área. Que é detectar condições de erro. Exatamente, diz, e forçar. Ou seja, forçar determinados parâmetros para ver quais são os resultados e como é que. E depois. Claro. Tentar agir. Portanto, esse é um papel da Critical Software nesta missão. Temos tido outras empresas portuguesas ligadas a outras missões do Copérnicos. A outra pergunta é, quanto tempo leva a preparar um satélite como este? Vários anos, vários anos. Se bem que hoje as coisas estão a forma e... há uma evolução tecnológica que... Antigamente o satélite deste demoraria talvez 10 anos, 12 anos. Aliás, vê-se o caso daquele espanhol, não é? O satélite que foi perdido. Eu não tenho exatamente quando começou, mas sensivelmente penso que mais de 5 anos seguramente. Porque é um satélite muito com instrumentos muito complexos e que se num tempo de vida, como satélite este, estimado por exemplo entre 8 e 10 anos, é? Ou mais, depois sabemos que este é o perspectivado que eles acabam por durar mais tempo, tem que se colocar não só a tecnologia que seja fiável, mas também a mais moderna tecnologia, que é o que está a acontecer neste satélite, para termos acesso a dados diferenciadores, não é? Portanto, seguramente mais de 5 anos, não é? Esta outra pergunta é se já estão planeados futuros satélites Sentinel. Pelo menos deste Sentinel 6 vimos já que vai haver outro daqui a 5 anos. Sim, e há o 5 também, e há neste momento todos os Sentinels têm sempre um twin, aquilo é o A1A, um B, 2A, o 2B. E o primeiro Sentinel foi lançado em 2012, não? Sensivelmente, penso que 2012, não tenho certeza, tenho aqui minhas notas. 14, o Sentinel 1A, foi em 2014, que foi exatamente depois do Envisat deixar de funcionar. Mas depois estes satélites têm um tempo de vida, 8, 10 anos, têm que ser repostos. Quando se repõe, repõe-se com outras características eventualmente associados à mesma missão. Porque alguns sentinéis são para a atmosfera, outros para o land, outros para óticos, outros radar, portanto há uma missão muito vasta. Não é? E porquê que são aos pares? Há várias razões, não só instrumentais, mas também de órbita, não é? Uma das formas que nós temos de aumentar a resolução temporal é colocar, por exemplo, o 6 está na órbita do 3, não é? Há um atraso de alguns minutos, não sei concretamente quantos. Mostrou-se isso, não é? Na mesa redonda anterior. Pois. Andam com algum desfasamento. E exatamente é para termos dados um bocadinho mais sequenciais, não é? Também há diferentes tipos de tecnologias que são depois entre um e o outro, mas estão muito virados para também esta resolução temporal. Mas, por exemplo, o Sentinel 1A, eu tenho aqui minhas notas, foi lançado em 3 de abril de 2014 e o 1B em 25 de agosto de 2016. E o Sentinel cobria land e serviços para os oceanos, e em particular aquelas questões, nós falamos do oil spills, não é? Portanto, convém dar continuidade e complementar esse exatamente, e os futuros satélites vão, obviamente, repor as capacidades com tecnologias mais recentes. Não? Mais recentes. A pergunta, sim, qual será o papel de Portugal nesses projetos? Não sabemos, isto são concursos públicos que são abertos e depois as empresas concorrem, imagino. É verdade, mas nós também começamos a ter, como acontece com as outras empresas a nível europeu, começamos já a ter alguma tradição. Porquê? Porque alguns subsistemas que Portugal começa a ser já conhecido. E eu falo em particular de subsistemas, por exemplo, do controle de atitude. Há empresas portuguesas que têm, ou seja, o posicionamento, não é? Há empresas portuguesas que têm, são fornecedoras de, por exemplo, magnetorcas, sensores, estrelas, para que ajudem a navegação. Outras que têm pequenos propulsores. A navegação, ou seja, o controle, como é que, a nível software, como é que é o controle de atitude. Ou seja,
Portugal está a especializar-se em algumas áreas que depois, muito facilmente, são reconhecidos já para a evolução de futuros satélites, não é? As pessoas, se calhar, quando perguntam o envolvimento, perguntam se nós vamos fazer algum satélite no sentido de integrar as partes. Eu penso que isso, nestes grandes constelações, não se perspectivam, porque quem faz isto são, como estavas a dizer há pouco, Estados associados, não é? Associados, seja, e empresas já com muita experiência nisto, grandes empresas, tipo a Airbus ou a HB, alemã, são essas empresas que são chamadas integradoras. Integradoras, não é? Mas mesmo essas empresas, e aliás a forma como se faz o procurement, que é o procurement, é uma tradução, é o procurar no mercado, naquilo que é as aquisições. Na rede europeia, os grandes integradores contratam as pequenas empresas de nicho. Claro, claro. Pronto, isto claro, é como os carros, claro, é, claro, como, claro. É uma cadeia, digamos. Claro. Não é? Eu acho que aqui a Critical Software foi contratada pela Airbus, ele referiu isso, ele foi contratado pela Airbus. Foi. Porque a Airbus já o conhece, já sabe que aquela empresa é boa a fazer aquilo. O que se faz é, os grandes LSIs, os grandes integradores, para determinados subsistemas fazem calls, fazem chamadas, ou seja, publicam quem quer fornecer isto e depois publica seletivamente, eventualmente, algumas empresas que já tinham trabalhado e estão referenciadas, e depois é uma questão de negociação, não é? Também, não é? Claro, claro. Estão também a perguntar que licenciatura ou que carreira poderia ter um jovem para participar num projeto como este. Muitas. Eu até diria muitas. Desde a biologia. Eu vou até começar pela biologia, não é? Porque, desde a biologia, porque necessariamente poderá usufruir e utilizar os dados satélites para estudar algumas componentes da evolução dos mangais, tudo, tudo aquilo que a ciência e o conhecimento no domínio específico possa desenvolver. Agora, diretamente ligado à tecnologia, isto, o espaço é uma área transversal do conhecimento. Desde a mecânica, desde a eletrónica, desde a computação, a instrumentação, a física, a matemática. A geografia, a geografia. Aliás, houve uma pergunta na mesa redonda anterior que era se isto não iria implicar o termos de alterar completamente a topografia que conhecemos, em alguns casos, da costa. Uma das aplicações do satélite é fazer o chamada mudança, change detections, a mudança das alterações, não é? Mas as alterações, verificamos quais são as alterações, em particular costeiras. Isto é consequência de uma monitorização constante, e nós vemos isso no nosso país, em particular, por exemplo, no Algarve, na Ria Formosa, não é? Uma na nossa costa, a erosão e as dinâmicas da maré, como vai definir a média do nível do mar, roubando terra, ou seja, conquistando o mar. A pergunta é obviamente que sim, não é? É uma monitorização constante. Esse é o objetivo, ver de cima, ver claro, mais alto, claro. Ver mais largo. Eu acho que se calhar até nas ciências sociais também, porque esta subida do nível do mar em muitas zonas vai criar tensões muito grandes e vai ser preciso analisar a evolução da sociedade, como é que as pessoas vão viver com isto. E as migrações. As migrações, não é? Tudo isto. Pronto, isto é indo mesmo diretamente à pergunta, vamos lá ver, isto são áreas de conhecimento globais, transversais, e que diretamente naquilo que são a engenharia do satélite é algo mais específico, digamos, mas depois no seu campo aplicacional é lato. Claro. Não é? O direito também. Estava a pensar aquelas ilhas do Pacífico que estão a perder território. A zona exclusiva, a zona marítima onde eles podem pescar tem a ver com a sua zona económica exclusiva. A zona económica exclusiva mete-se em distância até à costa. Se a costa recua. Se a costa recua,
Eles não só perdem território, como perdem zona onde pescar. E a questão... Portanto, as leis têm que ser... deve haver, com certeza, discussões neste momento a acontecer sobre isto, porque sim, isto tem impacto na vida de milhares de pessoas, milhões. Conflituante também, conflituante. Né? Há também a questão legal, que é, isto é extremamente importante, até que ponto é que um satélite pode tirar imagens de um país que não queira que se tire. Exatamente. Imagens, não é? Portanto, as bases que, não é? A China está, não é? A construir no Pacífico. No Pacífico, de portos comerciais para portos militares, claro, e portanto, essas evoluções. Claro, portanto, claro. Isto é tudo, é por isso que, de facto, isto é transversal, as áreas de conhecimento são transversais, não é? Este satélite, quando terminar a sua missão, tem já alguma forma de não se transformar em detrito espacial? Isso é uma excelente questão. É uma boa pergunta. É. Todos, há uma convenção com as Nações Unidas e há, lá está, é aquilo que nós falamos sobre o direito espacial. Hoje, um país que tenha acesso a lançar qualquer satélite para, numa determinada órbita, tem a obrigação de ter mitigação sobre o lixo espacial, que é o grande problema de utilizar o outer space, portanto o espaço profundo, para o bem comum. E essa obrigação tem sempre, neste momento, isto não acontecia há uns anos atrás, os operadores dos satélites, ou seja, os donos e os operadores e também, têm a obrigação de fazer o decommissioning do satélite e a passivação e a sua reentrada. Ou seja, uma das razões em que se reduz significativamente, ou até já é planeado dessa forma, o tempo de vida dos satélites é prever que no final da sua vida reste combustível necessário para direcionar o satélite numa órbita destrutiva, portanto, de reentrada. E esse é uma das grandes conquistas, enfim, eu diria, pelo aquilo que andamos a fazer mal durante muitos anos, não é? Pois. Portanto, e aí também imagino que a Europa está a liderar. A Europa é sempre muito consistente nas coisas que faz e muito, muito preocupada com o ambiente e a sustentabilidade, neste caso, do espaço. E isto é uma convenção das Nações Unidas, em que os novos atores espaciais são muitos, e Portugal quer ser também, na parte do lançamento, um ator espacial importante, e vamos ter essa obrigação. Um dos grandes desígnios de Portugal neste momento é ter o acesso ao espaço. E o acesso ao espaço faz-se tendo um pequeno spaceport que nós consigamos colocar satélites lá em cima. Ora, se Portugal também tem a ambição de colocar uma constelação de satélites, tem a ambição, também tem que os retirar. E, juntamente com, vamos lá ver, o próprio lançador, a parte superior do lançador pode se tornar em lixo espacial se também não for retirada, não é? Portanto, há aqui uma responsabilidade. E os novos atores no espaço, a Nova Zelândia, por exemplo, que é um novo ator no acesso ao espaço, com o seu Rocket Lab, que é um dos lançadores mais recentes para colocar pequenas satélites em órbita, tornou-se também uma referência de acesso e depois na remoção. E depois há alguns programas, a Europa lidera programas de space debris, portanto, lixo espacial, remoção de lixo espacial. E as empresas portuguesas em particular, e temos algumas empresas que participam nesta remoção. Nós já tivemos aí nos professores espaciais até umas sessões muito engraçadas, explicar como é que é feito, que parece uma caça às borboletas também, não é? É um género de mega caça às borboletas. Pronto. E muitas borboletas, que há, muitas. Infelizmente. Não. Pronto, mas sim, há essa responsabilidade. Há aqui outra pergunta que nós já temos vindo a responder, mas podemos talvez sumarizar, que é: quais são as principais características do Sentinel-6? Nós temos vindo a falar disto ao longo da sessão, enquanto estamos à espera, mas se calhar pode sumarizar rapidamente, não é? Portanto, é um satélite, parece assim uma casota, tem o tamanho de mais ou menos deste palco, grande, tem uma série de instrumentos, dentre os quais
um de altimetria que emite pulsos de radar que depois se refletem na superfície do oceano e regressam e mete-se à altura. E tem também um radiómetro para analisar as micro-ondas que são difundidas através das nuvens, da camada da atmosfera, para obter informação sobre a atmosfera. O que é que tem mais? Depois tem as coisas que têm todos que ter, que é um sistema de posicionamento, tem refletores para ser, para a sua posição ser determinada com uma grande precisão a partir das estações de terra. Eu acho que isto é o essencial. E depois tem umas coisas também que me disseste, Ana, que são comuns, que são chamados os payloads, portanto, payloads é cargas útil. Que de comunicações também, porque é preciso todos os dados que forem adquiridos, é preciso fazê-los descer, digamos, para as bases de dados, não é? Isso faz-se através de um payload de comunicações, chamada a telemetria, portanto, vem nos canais de telemetria também, e os dados, há diferentes canais para dizer. Portanto, são antenas. É, da comunicação, é aquilo que funciona em, para dar uma ideia, funciona na banda X, banda S. Banda S é mais ou menos como funcionam os nossos telemóveis, em algumas, duas vezes como funcionam os nossos telemóveis. E a banda X, ou seja, 8 GHz, vêm pelo canal os dados todos a um ritmo brutal. Eu não sei concretamente o Sentinel 6, mas, por exemplo, sei alguns sentinéis que vêm a 350 megabits por segundo. É muita informação. Aliás, a quantidade de informação recolhida vai ser brutal, não é? Portanto, isto são os sistemas que estão no satélite e depois tem que haver os segmentos de terra para receber esses dados todos e para medirem saberem com exatidão a posição do satélite. E depois, exatamente, e falaste de uma coisa extremamente importante, que é, uma coisa é nós temos essencialmente, depois para a operação do Sentinel, duas estações. Eu disse há bocadinho que era o Fairbanks no Alasca, que é uma estação da NOAA, e na Swedish Space Corporation, na Kiruna, na Suécia, que é operada pela EUMETSAT. São as duas portas de entrada dos dados. Entram por ali. E porquê? Porque se há um período de cada 100 minutos, diria assim, separados no globo, lembras que não se cobria a calote polar, as calotes Sim. polares? Sim, é que exatamente. Num lado da calote está uma estação, na outra está outra estação. Ah, e repara, quando... Claro, Alasca e Kiruna. Exatamente. Ou seja, quando a Terra roda e o satélite apanha uma e apanha outra. Ou seja, temos sempre dados a ser debitados a cada, neste momento, talvez a cada, por hora. Ou seja, temos sempre dados a ser debitados. E eu sei que, por exemplo, há uma estação no Sul, em Troll, no Polo Sul, que eventualmente poderá ser usada também para fazer diminuir o tempo de aquisição dos dados, não é? De qualquer das maneiras, como ele em cerca de menos de 2 horas dá a volta, vai estar acessível ou numa estação ou noutra, não é? Sim, vai estar visível sim, a partir sim, de uma estação ou de outra. Exatamente. Estão a voltar, eu penso que vamos ter notícias em breve. Portanto, nós estamos neste momento quase... Eu, pela cronologia, nós devemos estar aqui com... Os segundos estágios deve estar a haver um boost, um impulso. Entretanto, tínhamos aqui outra pergunta, que é quando o Spaceport de Santa Maria, o Porto Espacial, estiver em operação, a recolha do sistema de propulsão dos microsatélites será efetuado como o do Stage 1 do lançamento do Sentinel-6? Vamos lá ver, nós estamos a falar aqui no lançamento do Sentinel-6 do Falcon, não é? Mas a pergunta é muito, muito válida e até diria responsável, não é? Ambientalmente responsável, porque há várias formas de fazer a recuperação. E neste momento, por exemplo, a Rocket Lab faz através de paraquedas, não é?
E a evolução é exatamente porque há uma responsabilidade social do lançador. Exatamente. Portanto, basicamente, queremos saber se aquelas que são o primeiro andar do foguetão vai ficar em lixo, neste caso terrestre, não. Ou lixo marinho. Recolhido. Não, é recolhido. São essas as regras atuais que estão vigentes. É aquilo que nós falamos também para os satélites, aplica-se para os lançadores, há uma consciência diferente atualmente. Não é? Claro. Até vamos económica. Ver. Claro. Vamos ver se temos. É o que eles estão a dizer agora. Portanto, vai-se fazer um novo bust do segundo estágio. Do segundo estágio. One of the great mathematicians, but I do have a little piece of paper here where it says sort of around 7:15 we expect a separation. So this is one of the events we're waiting for right now, right? Ou seja, exatamente, nós já devemos estar, exatamente, nós, 58 minutos depois do lançamento, nós devemos estar perto da separação, a injeção em órbita. E olha, estamos a ver aqui, agora, notícias. Pronto, já fez aqui várias voltas, e é este momento que, de certeza, no centro de controle, se levantam e começam a bater palmas. A missão não acabou, mas para o lançador acabou. Portanto, a responsabilidade do lançador termina aqui, não é? Numa das salas de controle, a do Falcon, vão bater palmas. E espero que sim, não é? Esperamos. Aí está, não é? Estamos a ver uns jatozinhos ali. Isto deve ser, eu não consigo perceber, mas eu não sei a que tempo é que nós estamos, porque há uma propulsão que é feita. Já devia ter sido feita e agora devemos estar na parte da separação. Ou seja, neste momento começa o processo de injeção em órbita. Of course, we're hoping to see from these images the satellite moving away from the upper stage and flying. We won't see much beyond that though, because actually most of its activities it does when it's further away from the upper stage, out of the reach of the cameras. Pois, ele está a dizer que à partida não agora se vai ver, não é? É que se abre aquela, o nariz do não, foguetão. Não, já foi, o nariz já foi. Já foi, já, o nariz já, já foi, já, já está no espaço, já está... Não, depois é reentrada. É reentrada. Mas já foi, neste momento já não há atmosfera, portanto já não há... Já está o satélite, digamos, já. Aí está. Descoberto. Está. Já está o satélite descoberto, já ali está. Pronto, aí está a injeção. Esta é a injeção em... Aí está. É absolutamente fantástico porque posicionaram as câmaras. Eu é a primeira vez que eu vejo um Sentinel a fazer a sua injeção. A SpaceX é muito profissional na imagem, é incrível. É. Aliás, não se fazia muito isto também para... E live, atenção, porque é uma coisa é indeferido, não é? Mas live, claro, que é claro. Para se correr mal. Vamos a ver isto em direto. Se correr mal, mal a gente vê, não é? Mal, claro. Pronto, está injetado em órbita agora, há um processo todo de até à órbita final. Ricardo, tenho aqui uma pergunta para ti. Para quem esteja na faculdade, existe alguma possibilidade de estágios de verão ou participar em projetos destes na área do espaço? Se a pergunta terminou, eu diria que sim. Ah, sim. E nós organizamos muitas escolas de verão. Aliás, muitas uma das coisas da Agência Espacial Portuguesa é que está em várias áreas, inclusive da parte do Maritime Litter, portanto do lixo marítimo, e associando estas tecnologias também. Na parte do Space Weather, fizemos uma em Coimbra também, e vamos fazer muitas escolas de verão, portanto... Então a resposta é sim, e agora sim. Vou fazer outra mais difícil. E para os alunos da Ciência Viva, os alunos do secundário que fazem estágios de ocupação científica nas férias, acho que também devia haver. É uma ideia e isto também pode ser trabalhado com a Ciência Viva, não é? Fica aqui esta ideia. Estamos fica os dois aqui a falar sim. Sobre isto e vamos desenvolver, vamos, está aqui em direto. Vamos trabalhar nisso. Estamos a ter notícias agora?
The mission control team will be working intensively over 4 days in two shifts of 12 hours each, waking up spacecraft systems and testing core functioning. A falar no trabalho. They'll also need to carefully maneuver Sentinel-6 into the same orbit as the Jason-3 spacecraft. Pronto, lá está. Estão a tentar colocar agora na mesma órbita que o Jason, não é? Que é de alguma forma um precursor, não é? Eu percebi-me vendo na página da NASA que esta missão Sentinel-6 eles também a chamam Jason CS Continuity Service. Exatamente, porque é para ver os 10 anos e os 20 anos de monitorização constante, não é? Porque é muito importante que os dados sejam todos compatíveis e sejam consistentes. E assim temos dados do nível do oceano dos últimos 20 anos. Exatamente. Mais? Mais que 20 anos. É mais que 20 anos. E o mesmo está-se a fazer para a atmosfera também, não é? E o Sentinel-5 e o 5P, não é? O 5P tem, aliás, viu-se agora na pandemia que a evolução do óxido de azoto, não é? Sobre a Europa e sobre a China em particular, aliás, uma ferramenta útil para tomar a decisão, porque uma pessoa olha para aquilo e vê perfeitamente a evolução durante a pandemia, não é? Agora vamos passar para o ESOC, penso eu, que é o centro de controle da... Colocá-lo em órbita e pronto, e agora começa um longo processo de alguns meses. Temos um mês até termos sensivelmente a primeira imagem, que é para depois ver se os instrumentos são calibrados e depois até isto estar de alguma forma disponível, da mesma forma que estão os outros dados dos sentinéis, vai demorar sensivelmente para o público, vai demorar sensivelmente um ano. Daqui a um ano começamos a ter os dados científicos do Sentinel-6. Isto, se tudo correr bem, na sua instrumentação a bordo, não é? Estamos a ver aqui imagens do ESOC, Centro de Operações, em que vai fazer exatamente aquilo que se chama esse LEOP. O ESOC é o centro em Darmstadt, da ESA, é um dos centros da ESA, exatamente, na Alemanha. Vão fazer o acompanhamento agora da parte de o acordar do satélite, digamos exatamente, assim. Exatamente, exatamente. Ou seja, vão fazer todos os procedimentos do deployment, a chamada fase de commissioning até a entrada de serviço, não é? E depois irá haver as duas tais estações que vão receber os dados, Fairbanks e a Swiss Space Corporation, portanto, em Kiruna. E pronto, Ana, acho que nós agora, por acaso não vi, podia estar distraído aí as pessoas todas a abraçarem-se, se calhar agora não podem, né, por causa do Covid, não, portanto... Agora não podem, essa aplaudir. Parte, essas manifestações de entusiasmo espacial, neste momento não são permitidas. Eu já estive numa missão em que se celebrou a separação e depois foi uma ejeção errada em órbita. Mas o lançador foi o que foi, né? Pronto, fez o seu serviço, mas depois foi errado. Deu injetado numa órbita não correta. 100 people on site and people are very good and very inventive in doing work from home. Well, then let me bring in Simon because as far as I know there are two teams overseeing Sentinel-6. That's quite an operation, right? Well, two teams is pretty normal. Actually, we are covering 24/7, particularly during this exciting phase. I mean, we can influence a lot, but at the end there is physics. Eu penso que os aspectos essenciais já foram todos vistos. Agora temos que esperar mais um mês para saber que isto, penso que ainda vai demorar agora. O satélite está colocado na órbita. Agora começam as operações de LEOP todas. Operações todas de teste e, portanto, está feito. Exatamente. Está feito. Mais uma missão de sucesso também do Falcon 9, mais uma 9, missão não é? De sucesso, não é? Do Falcon. E, portanto, acabamos aqui
desejamos um resto de boa tarde e vamos deixar-vos com um pequeno vídeo. Podem passar, por favor, um pequeno vídeo com informação geral sobre o Sentinel. Spend a few minutes on any beach and you'll realize just how much the ocean can transform the shoreline. I'm Josh Willis, project scientist for the Sentinel-6 Michael Freilich satellite, a new Earth-observing satellite that will give us the ability to track and understand sea level rise like never before. We're here at NASA's Jet Propulsion Laboratory, and we're really excited about this new satellite. It will extend the record of sea level rise another decade past the 30 years we already have, and allow us to see how sea level is not only rising, but how it's accelerating. This has huge consequences for the planet because sea level rise is one of the most important consequences of human-caused global warming. Sea levels are rising at a faster and faster rate every decade. We need these measurements to help us predict how quickly flooding will increase across the planet. Sentinel-6 will also bring us higher resolution measurements of sea level, which is incredibly important near the coastline where currents are narrow and changes can be difficult to observe from space. Currents in the ocean tilt the sea surface, making sea level high on one side and low on the other. Also, warm water stands taller than cold, so sea level measurements tell us about both ocean currents and ocean heat. Ocean currents affect our daily lives because the ocean has a strong impact on climate. In the west, the Pacific Ocean strongly determines droughts and rainfall, and in the east, hurricane forecasting uses satellite altimetry to help predict how much hurricanes will intensify. Ocean conditions can change quickly, and forecasters need data in near real time to predict how currents and marine weather will change across the globe. We're excited about the technical capabilities of this new satellite and the prospect of another 10 years of sea level measurements. Be sure and watch the launch of the Sentinel-6 Michael Freilich satellite from Vandenberg Air Force Base in California later on this year.